Uma ótima tarde a todos que acompanham essa transmissão. Campeonato Rondoniense 2023, quarta rodada, Porto Velho contra Ji-Paraná. E você confere tudo a partir de agora, aqui ó, nessa transmissão ao vivo play no YouTube do Porto Velho Esporte Clube. Em transmissão também pela televisão, pela rede TV Rondônia. Uma ótima tarde a você. Vamos juntos então, levando todas as emoções direto do estádio Aloísio Ferreira de Oliveira em Porto Velho. Fazendo agora, marcando 28 graus em Porto Velho. Tempo um pouco nublado, o céu vai se abrindo por agora. E a gente tá ao vivo aqui nessa transmissão para poder levar todas as emoções para você da quarta rodada do Campeonato Rondoniense de Futebol. E a gente vai seguindo aqui, já me apresento, eu sou o Thales Roger e espero a sua companhia durante essa transmissão, o seu comentário também na nossa live no YouTube, no Porto Velho Esporte Clube, TV Porto Velho Esporte Clube, é a TV Logomotiva levando para você as emoções do Campeonato Rondoniense 2023. Tô aqui com o aniversariante do dia, John John, tudo bem, John John? Ô Thales, boa tarde para todos aqui que nos acompanham pelo canal do YouTube do Porto Velho, também pela Rede TV, todo o estado de Rondônia acompanhando um jogão pelo Campeonato Rondoniense. Thalys, o povo tá chegando, a festa tá ficando bonita, já já tem transmissão ao vivo, o jogão começa em instantes, Thalys. Olha, tá bonito esse estádio, viu? A torcida tá comparecendo, recebeu o chamado do Porto Velho Esporte Clube, claro, né? A torcida de casa, mas tem também os simpatizantes, os torcedores do Ji-Paraná, do Galo, da BR. E a gente vai levar pra você todas as emoções ao vivo aqui, tanto na internet quanto na televisão. Essa é uma transmissão da Ao Vivo Play, e hoje levando pra você a quarta rodada do Campeonato Rondoniense 2023. Campeonato, né? Nessa rodada, que é uma rodada decisiva. Por quê? O Ji-Paraná está na liderança do campeonato com o mesmo número de pontuações que o Porto Velho, né? Ambos têm 7 pontos. Esse jogo é decisivo por causa disso, John, porque pode decidir a liderança para alguns dos clubes nessa rodada do campeonato estadual, John. Ô Thales, a gente percebe aqui que no estádio o povo já está chegando já, e as duas equipes vêm, na verdade, fazendo belíssimos jogos, tão empatados, né, em números aí. Quase coincidentes. E no momento que o Porto Velho vem a campo, Thales. É isso, John. Porto Velho vai entrando em campo. A torcida vai à loucura. Todo mundo já pegando os celulares para registrar essa imagem. Essa imagem maravilhosa que você acompanha na transmissão ao vivo play. É a TV Locomotiva levando para você, tanto pela internet quanto pela televisão, todas as emoções da quarta rodada do campeonato. E olha só que legal essa imagem que a gente tá vendo. Olha o Fernandinho aí! O Fernandinho segurando na mão do Dadai, que vai puxando ali todo o time do Porto Velho. Que legal essa imagem! O torcedor símbolo da locomotiva. Poxa, que legal, que bacana essa imagem. Realmente é de arrepiar e de deixar a gente muito feliz com tudo isso, né? A equipe do Ji-Paraná já vai também ali no seu aquecimento. Os times já vão se colocar em campo. A arbitragem também já está formada. E tudo você vai acompanhar nessa transmissão de Porto Velho e Ji-Paraná. É a quarta rodada do Campeonato Rondoniense de Futebol. No momento em que os jogadores do Porto Velho aplaudem a sua torcida. Sinalizadores com a cor vermelha da locomotiva. O Porto Velho, que tem as cores azul, branco e vermelho, e que realmente vai fazendo uma grande festa no estádio Aloísio Ferreira de Oliveira contra esse grande adversário que é o Ji-Paraná, o Galo da BR. Você acompanha tudo com a gente nessa transmissão, John. Que festa bonita! Lembrando que hoje não é o jogo de despedida, ô Thales. Lembrando aqui do nosso zagueirão Júnior Lopes, que vai encerrar a carreira pela Locomotiva do Norte. Hoje é o começo do cadastramento, uma junção do social, Locomotiva Social. Então o cadastramento acontece hoje. E a data ainda vai ser definida e anunciada pela diretoria do Porto Velho, Thales. E essa é uma ação muito legal. Daqui a pouquinho a gente vai falar sobre essa ação durante a nossa transmissão, mas que realmente visa as comunidades, que visa justamente a questão dos times de bairro. Enfim, isso é muito interessante, isso é muito legal. A gente tem aqui no cantinho aqui, né, do gramado, o Júnior Lopes, justamente cumprimentando ali, né, a equipe do Porto Velho. O Júnior Lopes já vai para dar a sua entrevista, não, só cumprimentou o repórter ali, mas a gente já vai pegar essa imagem aí do Júnior Lopes. Olha aí, cumprimentando a torcida. Tá aí! Legal, cumprimentando. O capitão. Estreia quando, Thales? Quando estreia, John? Quando estreia, Thales? Boa a torcida pergunta. Vai chegando, vai preenchendo o espaço aqui no Aloizão. Que festa bonita, as crianças junto. Tá aí, o zagueirão que tá sendo homenageado pela equipe do Porto Velho.
E tu viu a camisa dele ali, John? Em breve. Logo. Detalhes. Tu viu a camisa dele ali? Aqui é madeira, pai! Ah, bom demais, Junior Lopes. Legal. Inclusive, tá ocupando agora um cargo público, né? Ajudando o esporte de Rondônia. Ele faz parte da superintendência da Sejucel. E é interessante que a gente possa... Olha aí, olha o abraço! Olha o carinho! Abraço. Que legal! Aí o Fernandinho abraçando o Junior Lopes. Logo, logo tem ele em campo, hein, John? Que legal, que bacana essa imagem. E você acompanha tudo com a gente. Vamos para as escalações? Bora! Escalações do Porto Velho. Pereira é o goleiro, número 1. Número 17, Felipe Chavão na lateral direita. Maurício Leal, número 44. E Renan, camisa número 4. Na zaga. O lateral esquerdo é o Douglas, camisa número 6, autor de um gol na última partida. No meio campo, abrindo o meio campo, Sobara, número 5. Cabelo, número 8. Tem ainda no meio campo, Caio Vinícius, camisa número 7. William Crispim, camisa número 11. Cabixi, o Cabigol, camisa número 19. E no ataque, o Dadai, camisa número 9. Essa é a escalação da equipe do Porto Velho. Já o Galo da BR, o Gi Paraná. Como é que vem o Gi, Thales? Camisa número 1, Gabriel. Camisa número 2, Adriano Apodi. No miolo de zaga, tem Sávio, camisa número 4. Camisa número 3, o Nildo. Na lateral esquerda, tem Jefferson, camisa número 6. No meio campo, Pink, camisa número 5. Biel, 16. Carlos Magno, camisa número 10. O KT, camisa número 8. O 7 do Gi Paraná é o Fabinho. E o camisa número 9 é o Vitinho. Essa é a escalação do Gi Paraná, que vem aqui, ó, comandado pelo técnico Uberlan Silva, John. A bola vai rolar aqui no Aloizão, jogo válido pela quarta rodada do Campeonato Rondoniense de Futebol 2023. Na narração, meu querido Thales, já o João tá por aqui. João, a você tá que vindo. Tá pela Rede TV, pelo YouTube, pelo canal oficial, seja bem-vindo e bom jogo, Thales. Bom jogo para todos nós. Bom jogo. A arbitragem já vai apitar o árbitro Fledes Rodrigues Santos, da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. Assistente número 1, Reginaldo Alves de Melo. Assistente número 2, Francisco Erismar Ferreira. E o quarto árbitro é o Mário Roberto Araújo da Costa Silva. Todos da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. Apita o árbitro, bom futebol para todos vocês. É a quarta rodada do Campeonato Rondoniense 2023. Porto Velho Esporte Clube, a Locomotiva do Norte contra o Gi Paraná Futebol Clube, o Galo da BR. Você vai acompanhando nessa transmissão aqui no YouTube da TV Porto Velho Esporte Clube, também pela televisão, pela Rede TV Rondônia. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua companhia. Pode comentar aí na nossa live, hein? Já vou dar aquela moral pra galera que nos acompanha na live do YouTube da TV Locomotiva. E a gente vai levando aqui, ó, levando pra você essa transmissão maravilhosa. É uma transmissão ao vivo play. A gente tem o maior orgulho de poder levar pra você as emoções do Campeonato Rondoniense 2023. Essas equipes que nunca se enfrentaram anteriormente, as equipes principais, né? Já teve já jogos, né, do Sub-20, do Sub-17, entre Porto Velho e Gi Paraná, mas as duas equipes profissionais nunca se enfrentaram, né? O Porto Velho, que é o caçula do Campeonato Rondoniense de Futebol, enquanto o Gi Paraná já tem muita história, né? Inclusive é o maior campeão do estadual, né? Já tem 9 títulos, o último dele conquistado em 2012. E a gente vai com o Porto Velho no ataque. Recebe ali o William Crispim, tem a marcação em cima dele, bate em cima do lateral da equipe do Gi Paraná. É escanteio a favor da equipe do Porto Velho. Já no primeiro minuto, já tem chance de ataque já a equipe da Locomotiva. E você acompanha tudo, tudo, tudo ao vivo com a gente nessa transmissão ao vivo play na TV Locomotiva e também na Rede TV Rondônia. É escanteio, escanteio a favor da equipe do Porto Velho. Vai para a cobrança lá de escanteio. Lá vem o Porto Velho, bola aérea. Vai por cima, olha o gol! Gol! Da Locomotiva! Renan é o nome dele, camisa número 4. Na jogada aérea, justamente no minuto número 2. No segundo minuto de jogo, numa jogada aérea. Aquela bola que vem de escanteio, pra matar
o psicológico da equipe do Jiparaná. O zagueiro Renan sobe no segundo andar e bota lá dentro. Porto Velho 1, Jiparaná 0, recomeça o jogo. Olha, rapaz, pra levar um gol no minuto número 2, isso aí mexe demais com ambos os ânimos. Os ânimos vão ficar acirrados, é jogo importante. É a equipe do Porto Velho já vencendo por 1-0 contra o Jiparaná. E olha, são torres gêmeas na zaga do Porto Velho. O Maurício Leal, o Renan, o Douglas, ainda tem lá na frente o Dadai. É uma loucura a equipe do Porto Velho em relação às jogadas aéreas. E é uma preocupação que o Jiparaná vai ter a partir de agora. Tira dali o Douglas. Ainda na sobra o Dadai. Sobra com o Jiparaná. Lá vem o camisa número 16. Olha só a jogada. Tira dali o Renan. Renan já é autor do primeiro gol do jogo. Lá vem o Jiparaná. Tá com a bola o galo da BR. Carlos Magno. Tem opções aí mais à frente. Toca já. Ali na meia-lua, tira, muito bem o Maurício Leal. Maurício Leal que tá com a camisa número 3, né? Ele que é o capitão da equipe do Porto Velho, geralmente jogava com o número 44, mudou de número pra essa partida aí. Já com a camisa número 3, o Maurício Leal, o zagueiro da equipe da Locomotiva. 44, mudou de número. 3 minutos, 44 segundos de jogo. Você que nos acompanha pelo YouTube, muito obrigado pela audiência. Você que nos acompanha pela Rede TV Rondônia, muito obrigado pela audiência. Essa é uma transmissão ao vivo play. E a gente fica muito feliz em ter você por aqui. É a quarta rodada do Campeonato Rondoniense. E o Porto Velho já vai à frente. A tabela já vai se modificando. O Porto Velho e o Jiparaná, que antes tinham 7 pontos cada, agora muda um pouco esse parâmetro, né? O Porto Velho vai ficando com 10 pontos, enquanto o Jiparaná acaba mantendo nos seus 7 pontos. Mas tem muito jogo pela frente, tudo pode mudar. Apenas 4 minutos de jogo e você acompanhando tudo com a gente aqui na transmissão da TV Locomotiva. Lá vem o Jiparaná com a bola, tocando bola no campo de defesa. Adriano Apodi toca um pouco mais à frente. Olha só, rapaz, nas triangulações. Tava querendo bola ali o Fabinho. Deu uma reclamada ali, mas a bola fica com a equipe do Jiparaná. Toca um pouco mais à frente com o Pink, camisa número 5. Pink fez o lançamento lá do lado esquerdo de ataque do Jiparaná. Não consegue chegar na bola. Ali o atacante da equipe do Jipa. 5 minutos de jogo. Primeiro tempo. E a torcida da Locomotiva vai fazendo a testa. Escuta o bumbo, escuta o bumbo. Tocando bola aí a equipe do Porto Velho, lateral a favor da Locomotiva do Norte. Bom, como a gente vinha dizendo, o Porto Velho é bicampeão do Campeonato Rondoniense nos anos de 2020 e de 2021. Inclusive vários personagens, né, da equipe do Porto Velho, daquele time campeão do Porto Velho, estão em campo, né? A gente tem o Sorbara, que é um grande ídolo, o Maurício Leal, que é um grande ídolo também da equipe do Porto Velho. Vários jogadores que foram recuperados, né, pelo técnico Márcio Parreiras, justamente para que eles possam tentar repetir aquela campanha maravilhosa que fez o Porto Velho, né? Já o Jiparaná veio da segunda divisão do estadual, né? Teve que jogar a Bezona do Rondoniense. E o campeão da Bezona foi o Vilhenense, que também subiu para a Série A este ano. O Jiparaná ficou em segundo lugar. Quem também estava na disputa era o Guaporé. O Guaporé teve um problema em relação a jogadores irregulares, enfim. E o Jiparaná acabou ocupando a segunda posição da Bezona do Rondoniense e está aqui. Está disputando aí mais um campeonato rondoniense da Série A. O Jiparaná, que é o grande campeão desse estadual. E lá vem o galo da BR. Lá vem o galo da BR para tirar esse 1-0 do placar. Vai ajeitando a bola ali a equipe do Jiparaná. Enquanto isso, o Fledes Rodrigues Santos vai dando as dicas ali, ó. Tô de olho em tudo, disse ele. Tô de olho em tudo, disse o árbitro. E o Jiparaná vai com a jogada de ataque. 6 minutos e 50. Primeiro tempo. Lá vem a bola no miolo da área. Tira dali a defesa do Porto Velho e vai tentar o contra-ataque e não consegue. A bola fica ali com o KT. Agora, tirou primeiro bem. Tempo. O Dadai, camisa número 9, que dá aquela assistência dele também, justamente ali, na hora de defender.
Você está acompanhando Porto Velho e Paraná. É a quarta rodada do Campeonato Rondoniense, é a quarta rodada do Campeonato Estadual. Jogo decisivo, valendo a liderança do Rondoniense 2023. E olha só, vai tentar a jogada de ataque aqui, a equipe do Porto Velho não consegue. Chega antes o zagueirão, chegou antes o Sávio para botar para fora. Enquanto a equipe do Paraná vai se recompondo defensivamente. Vai ter chance ali agora na lateral, a equipe do Porto Velho do lado direito de ataque. Você que nos acompanha, muito obrigado pela audiência. Vai aí, ó, vai colocando seus comentários na live do YouTube. É a TV Porto Velho Esporte Clube, é a TV Locomotiva, fazendo a transmissão para você e te deixando por dentro de tudo o que acontece no Campeonato Rondoniense 2023. Tentou ali a equipe do Porto Velho, não conseguiu a jogada. Alexandre Pereira acompanhando a gente e torcendo pelo Gipa Paraná. Deixando aí, ó, obrigado aos amigos do Porto Velho por essa transmissão. Tô acompanhando e torcendo pelo Gipa. É o Galo da BR. Valeu, Alexandre. Um abraço pra você. Deixa um abraço a todos os torcedores do Gipa Paraná. Variedades do cotidiano. Mandou pra cima a locomotiva. Que legal. Galera acompanhando a gente aí, ó. Deixa aí seu comentário na live. Obrigado pela audiência. Vamos lá, é o jogo rolando aqui, ó. Enquanto você está com a gente na quarta rodada do Campeonato Rondoniense, que acontece nessa rodada também, tá? Mais tarde, às 7h30 da noite, tem o União Cacoalense jogando contra o Real Ariquemes, no estádio Aglaí Tonelli, em Cacoal. Ainda nessa rodada, hoje, no mesmo horário, 7h30 da noite, tem o Vilhenense contra o Genos, jogando no Portal da Amazônia em Vilhena. E amanhã, domingão, a partir das 4 horas da tarde, tem o Guaporé jogando contra o Rondoniense Social Clube no estádio Cassolão, em Rolim de Moura. É só a quarta rodada do Campeonato Estadual. E lá vem o Porto Velho, vem o Douglas, fez o cruzamento pra ninguém. Vai pra fora. Vai ter que calibrar melhor o pé aí, Douglas. Douglas que fez gol aí, golaços inclusive, nas últimas rodadas do Campeonato Estadual. O Porto Velho vem de uma vitória fora de casa no Clássico contra o Real Ariquemes. Porto Velho ganhou por 2-1. Gols de Douglas e de Renan. Mais uma vez o Renan marcando então, ó. Mais um gol do Renan hoje, que legal. Tá numa fase artilheira o zagueiro da equipe do Porto Velho. Vai na jogada de ataque ali a equipe do Paraná. Vai entrar na área, bateu, segura Pereira. Tentou a jogada ali na força o Fabinho, enquanto a equipe do Porto Velho ia se recompondo defensivamente. Mas chutou de longe em cima do goleiro. Ficou fácil para o Pereira, camisa número 1 da equipe do Porto Velho. Vai tocando bola. Recebe ali o Renan, toca um pouco mais à frente, tá com a bola o Sorbara. Camisa número 5, faz o lançamento. Tem lá na frente o Cabixi, o Cabigol. Tá platinado o Cabigol, tira dali. A defesa do Paraná, o Jefferson tirou dali. E olha só a disputa no meio campo, tá ali com a bola a equipe do Paraná. Vai pelo lado esquerdo de ataque, tentando ali o KT. Será que chegar? Será que vai chegar? Chegou! Tira dali! O Dadá, rapaz! Não, é o Maurício Leal. Maurício Leal, capitão da equipe do Porto Velho. Tá bem demais o capitão, que mudou de número. Maurício Leal, que sempre foi o 44, hoje é o camisa número 3. E tem escanteio a favor da equipe do Paraná. Carlos Magno já tá na bola. Primeira jogada aérea de escanteio do Paraná. Vai ali o Fletes Rodrigues Santos para conferir se a bola está na marca da Cal. De Paraná na sua jogada de ataque. 11 minutos do primeiro tempo. Tá avisando ali para a defesa, ó, que tá de olho o Fletes Rodrigues Santos. Apita o árbitro. Lá vem Carlos Magno para o levantamento dentro da área para ninguém. É só tiro de meta para o goleiro Pereira. Aproveita para tomar uma água, hein, o Pereira. Rapaz, por mais que em Porto Velho não tenha muito sol nesse momento, só que tá um calorzinho por aqui, tá? Porto Velho marcando seus 28 graus. Prometiu uma chuva agora à tarde. E a gente vê daqui, da cabine, que o céu tá abrindo, né? Então, talvez a chuva fique para mais tarde, né? Porto Velho que tá tendo esse clima meio maluco, né? Nosso estado, em geral, tá tendo esse clima meio maluco. É sol de manhã, chuva à tarde, para de chover à noite. É loucura, é loucura. 12 minutos do primeiro tempo.
1-0 para a equipe do Porto Velho. A locomotiva está com o placar à frente. Vai tocando bola, mas vai pressionando também a equipe do Jiparaná. Tira dali o Maurício Leal. Já mandou lá pra dentro, tentando achar o Cabixi, não conseguiu. Encontra o Pink pelo meio. Tem o camisa número 7 ali. O Fabinho toca do lado. Lá vai o lateral do Jiparaná. Ih, rapaz, escorregou ali. Foi nada. Segue o jogo. Lá vem o Sobar. Já tocou a bola. Lá vem o Porto Velho. Tentando a jogada de ataque. Segue o jogo, rapaz. O Pink chegou só na bola ali, ó. Lá vem o Jiparaná. Tocando bola, Biel tá com a bola, procurando opções. Fez o lançamento lá do lado esquerdo de ataque, tentando chegar o Carlos Magno. Chegou, dominou. Tem na marcação Maurício Leal, toca um pouco mais atrás, recebe o Pink. Toca mais à frente na área, tira dali a defesa do Porto Velho. E lá vem tentando montar a jogada de ataque. Dadai pelo lado esquerdo de ataque. Vai subir o Douglas também, vai ter opções para o passe. Que belo passe do Dadai, foi para o Douglas, vai cruzar. Tirou para dançar. Lá vem o Douglas, levantamento. Sobra com o Porto Velho, vai bater, bateu. Bateu na mão do nosso Caio Vinícius. Meio campista, meio atacante da equipe do Porto Velho. Ficou brabo ali, ó. A bola bateu nele, o Douglas fez o cruzamento. O Douglas tá... Tá nessas, né? Douglas cruza numa meio esquisito, na outra já deixa o cara no chão e assim vai indo, mano. É isso aí, Douglas. Bom jogo pra você. Você que tá acompanhando a gente por aqui, ó. 14 minutos do primeiro tempo. Esse é o jogo da quarta rodada do Campeonato Rondoniense. É o Porto Velho contra o Jiparaná. E você acompanhando tudo nessa transmissão ao Vivo Play. Transmissão para a TV Locomotiva no YouTube, também passando na televisão, na Rede TV Rondônia. Muito obrigado pela sua audiência. Dadai com a bola, toca um pouco mais no meio com o Cabelo. Cabelo fez o passe. Ih, rapaz, derrubou ali, hein? Derrubou ali, eu vi, hein? Fledes Rodrigues Santos já marca, é falta a favor da equipe do Porto Velho. William Amendoim que caiu ali nessa jogada. Você que está acompanhando a gente, ó, deixa seu comentário aí na live, hein? Deixa seu comentário na live que a gente quer ver o seu comentário por aqui, beleza? Aí, ó, já está recebendo algumas instruções do técnico Márcio Parreiras. O Cabigol, o Cabixi, camisa número 19. Márcio Parreiras está ali orientando ele como que ele deve fazer as suas jogadas aí, né? Lá vem o Porto Velho, mais uma jogada de ataque. É a locomotiva. A locomotiva tentando fazer aí, ó. Mais um golzinho pra se manter na vantagem já no primeiro tempo. 1-0. Gol foi do Renan, o zagueirão que subiu na hora do escanteio. Lá no minuto número 2. No segundo minuto de jogo, já tinha Porto Velho na frente no placar. Enquanto aqui fora do campo, a gente vê o presidente do Porto Velho Esporte Clube, Jedson Lobo, junto com o Júnior Lopes. Ele já conversando ali, ó. Logo o Júnior Lopes que vai fazer seu jogo de despedida pelo Porto Velho Esporte Clube. Lá vem cobrança de falta. Lá vem o Porto Velho, bateu o rasteiro, fica com o goleiro. O camisa número 1, o Gabriel. E você vê a repetição. Repetição da cobrança de falta. Bateu rasteirinho ali tentando enganar o goleiro no kick da bola. E lá vem o Porto Velho, hein? Lá vem o Porto Velho. Camisa número 10, William Amendoim. Fez o passe no meio. Não conseguiu chegar nela. Tira dali a defesa do Jiparaná. Tira dali não, manteve a bola. Lá vem o Jiparaná, bela jogada. Olha só o galo da BR, vai vindo pro meio. Procurando opções ali. O camisa número 8. É, rapaz, foi falta, hein? Falta a favor da equipe do Jiparaná. O KT tava com a bola. E recebeu a falta aí, ó. Ainda sobrou uma mãozinha ali em cima do jogador do Porto Velho. Que foi o camisa número 17, Felipe Chavão. Felipe Chavão que disputa aí a sua posição com o Guarate, né? Hoje o Guarate começou no banco. Começa no banco, aliás. O camisa número 2. Na última transmissão que nós fizemos aqui no Aluizão, Felipe Chavão saiu do banco de reservas. Inclusive foi um jogo assim que o Márcio Parreiras deve ter ficado muito feliz, viu? Porque todos os jogadores que ele colocou no campo, aliás, ele fez 5 alterações naquele jogo, foi contra o Rondoniense. 3 dos jogadores fizeram gol. O Felipe Chavão, teve gol do Cabixi, do Cabigol,
rapaz. Teve gol de tudo quanto era jeito, rapaz. E lá vem o Jiparaná. O Galo da BR vai ter oportunidade agora de bater essa falta. Fledes Rodrigues Santos vai orientando a barreira. Apita o árbitro agora. A torcida vai, lá vem o Jiparaná, bateu, passou pertinho ali, ó. Carlos Magno tava na bola. Você vai ver agora no replay. Carlos Magno bateu, bola subiu um pouquinho. Epa! Ah, segundo o Fledes Rodrigues Santos, a bola bateu em alguém ali do Porto Velho. É escanteio. Escanteio a favor do Galo da BR. E ele mesmo vai cobrar ali, ó. Camisa número 10, o Carlos Magno. Faz a jogadinha ensaiada ali com a galera que tá dentro da área. Já levantou o braço ali, ó. Fez o sinal. Lá vem jogada ensaiada. Olha só o Carlos Magno. Levantou a bola dentro da área. Tira dali no soco. O Pereira. A bola sobra ainda com o Carlos Magno. É o Jiparaná no ataque. Tirou bem ali. O camisa no número 7, o Fábio, o Felipe Chavão. Sobra a bola com o Jiparaná. Tentou agora a ligação, não conseguiu. Sobrou a bola para o Jiparaná. Lá vem o Galo da BR dentro da área. Bateu para fora! Bate para fora! A equipe do Jiparaná perde uma oportunidade que não pode perder. A bola sobrou ali, ó. Fez o passe no meio da área. E o Jiparaná perde uma oportunidade incrível. Não pode perder essa, Carlos Magno. Foi dado o escanteio. É escanteio a favor da equipe do Jiparaná. Tirou bem ali a defesa do Porto Velho. Você está acompanhando tudo nessa transmissão ao vivo play, 19 minutos do primeiro tempo. Grandes emoções que você acompanha com a gente por aqui. Muito obrigado pela sua audiência. Um abraço para o professor Zenildo, que está acompanhando a gente. O Joanan está te mandando um abraço, professor Zenildo. Muito obrigado pela sua audiência, viu? Vamos lá. Lá vem ele de novo, Carlos Magno. Mais uma cobrança de escanteio. Tem mais escanteios a equipe do Jiparaná. E foi assim que nasceu o gol do Porto Velho. Será que vai empatar agora o Jipa? Será que o Galo da BR vai fazer o dele? É agora nessa cobrança. Lá vem Carlos Magno, fez o levantamento dentro da área. Tira dali o Dadai. Sobra a bola com o Cabixi, vai tentar o contra-ataque. Já limpou o adversário. Lá vem o Dadai, camisa número 9. Vai pelo meio campo. Fez o passe do lado direito de ataque. Tira dali o Biel. Foi bem o Biel agora para tirar. E já tentar fazer a ligação ali para a equipe do Jiparaná, que não consegue ficar com a bola. Tira dali o zagueiro Maurício Leal, capitão da equipe do Porto Velho. E a cobrança vai ser feita para o Jiparaná. O Zenildo está mandando um abraço para os atletas do Major Guapindaia, os atletas de futsal do Major Guapindaia. Alô, alô, atletas do Major Guapindaia. Muito obrigado aí pela audiência de vocês, galera que joga aquele futsal, aquele futebol de salão no Colégio Major Guapindaia. Valeu pro professor Zenildo pela audiência. Professor de Joanã. Professor de que ele? De educação física. Pô, já tá. Ele é técnico de futsal, inclusive, lá da escolinha do Major Guapindaia. Lá vem o Jiparaná. A jogada não estava valendo ainda. Vai ser cobrado de novo o lateral a favor da equipe do Galo da BR. São 20 minutos, quase 21 minutos do primeiro tempo. 1-0 a favor da Locomotiva. E você acompanhando tudo nessa transmissão ao vivo play pelo YouTube, TV Porto Velho Esporte Clube, TV Locomotiva e também na Rede TV Rondônia pela sua televisão. Tentou a jogada ali, o Galo da BR não conseguiu, sobra a bola com o Porto Velho. Lá vem o William Amendoim, fez a virada que ficou longa pro Douglas, rapaz. Pro Douglas não, pro Dadai. Ficou longa pra ele ali. Não consegue chegar nele, vai cobrar o lateral Adriano Apodi. A bola é do Jipa. Cobrou ali na frente, tem Carlos Magno na jogada. Sofreu a falta, o Sorbara fez falta em cima do Carlos Magno. Carlos Magno que reclama agora ali com a arbitragem. Você vê no replay. A falta em cima do Galo da BR. Carlos Magno vai de novo com a bola. Quantas vezes já falei o nome do Carlos Magno, né? O cara que cobra todas as bolas paradas a favor da equipe do Jiparaná. E ele vai fazer mais um levantamento ali para a área. Será que agora vai? Será que agora vai, torcedor do Galo da BR? Enquanto isso, o torcedor da Locomotiva vai ficando tenso. Porto Velho não atacou mais. Começou bem a equipe do Porto Velho, já marcando gol já no segundo minuto.
Pra não dizer que foi no primeiro minuto, foi no segundo minuto, né? Minuto número 2. E agora, só dá G-Paraná. Lá vem o Carlos Magno, fez o levantamento, tira dali o Dadai. A bola é do Porto Velho, vai tentar o contra-ataque. William, Amendoim. Tira dali o Douglas e já virou um lançamento. Vai tentar, chega antes a defesa do G-Paraná. A bola agora é do Jefferson. Fez a jogada ali com camisa 7, o Fabinho. Tentou chegar na bola, não conseguiu. Tá difícil também para manter a bola em jogo. A bola tá parando muito, seja nos laterais, seja nas faltas, seja nos escanteios. O que mostra que o jogo tá bem disputado. Aí você tá vendo o Sorbara. O Sorbara já conversando ali com o Dadai, tentando explicar para ele o que tá rolando ali. Pô, Dadai, me ajuda aí, pô. Não é assim que faz, é assado, né? Enquanto isso, tem aí o Felipe Chavão se levantando. Lateral direito da equipe do Porto Velho. Deixa um abraço para a galera que está na transmissão. Muito obrigado a todos no YouTube que nos acompanham por aqui. Mofarregi Teutônio, que nome, hein? Boa, Porto Velho, sou torcedor do União, mas hoje eu torço por vocês. O narrador lá do G-Paraná, tomara que esteja assistindo o jogo. Tá bom. Antônio Leite, direto de Vitória, Espírito Santo, torcendo desde criança pelo Galo Azul. Parabéns pela transmissão. Valeu, Antônio, abraço pra você. Lá vem aí, ó, a equipe do Porto Velho. Falta a favor da Locomotiva. Agora quem caiu ali foi o camisa número 7 da Locomotiva. Daniel Galdino também tá na transmissão. Ele e o amigo Jonathan, torcendo para o Porto Velho. Tô assistindo do trabalho a transmissão, que legal. Obrigado aí pela audiência. Galera que tá nos acompanhando também no trabalho, você que está em casa, você que nos acompanha pela internet, você que nos acompanha pela Rede TV, obrigado pela companhia. Essa é uma transmissão ao vivo play, uma transmissão de JD Produções e a equipe da comunicação do Porto Velho. Mas claro, né, a gente tentando aqui fazer uma transmissão também para todas as torcidas, é claro. Então deixar um abraço para todos os torcedores também do G-Paraná. Que inclusive vai com a bola agora de novo. Lá vem ele, Carlos Magno. Fica com a bola o Sorbaro. Olha a disputa. Fica com a bola. Foi limpo, segundo o juiz. Já fez o passe ali no meio campo. É o Porto Velho vindo pro ataque. Fez o toque agora com o Douglas. Douglas recebe, vai procurando opções. Tem o Dadai pelo lado esquerdo de ataque. Já limpou, levantou pra dentro da área. E no Cabixi, tira dali. A defesa do G-Paraná. O Nildo tirou muito bem ali o zagueiro. E aí escanteio a favor da equipe do Porto Velho. Já fazia algum tempo que o Porto Velho não atacava. Mais uma chance, que foi justamente por ali que apareceu o gol da equipe da Locomotiva. Caio Vinícius vai pra bola. 1-0 pro Porto Velho. Gol de Renan, o zagueiro, camisa número 4. Lá vem a Locomotiva, tira dali a defesa do G-Paraná. Vai sobrando a bola com o Porto Velho. Tem o Caio Vinícius mais uma vez. Lá vai ele, tocou agora do lado direito. Vai fazendo uma graça ali o William. Olha o William Amendoim, limpou. Que isso, William? É, agora foi bem demais ali também o Biel, camisa número 16 da equipe do G-Paraná. A bola é do Galo da BR. 25 minutos do primeiro tempo. 1-0 para a Locomotiva. É, o Fledes Rodrigues ali já marcou o local de onde se cobra o lateral. Ele pediu para voltar ali, disse que avançou demais. O lateral da equipe do G-Paraná, o Jefferson. Vai cobrar de novo o Jefferson. Recebe a bola do Gandula ali. É a disputa dos técnicos Márcio Parreiras do Porto Velho contra o Berlan Silva do G-Paraná. E você acompanha tudo aqui na transmissão ao vivo play no YouTube e na televisão. Muito obrigado pela audiência. Deixar um abraço aqui pro Fernando, pro Felipe Camargo. Está na França, rapá! Bonjour! É assim? Bonjour! Fala a palavra em francês aí, João. Bonjour, merci. Merci, né? Merci beaucoup. Muito bem. Rodrigo DSA morando em Porto Velho, mas é Gipa de coração. Valeu, Rodrigão. E lá vem o G-Paraná, hein? Olha só a camisa número 8. Tentou o passe ali, ó. Vai sobrar com o Porto Velho. Tem o Cabixi. Tocou um pouco mais atrás. Vai se organizar no ataque a equipe do Porto Velho. Tem o Sorbara com a bola. Lá vem o Sorbara. Fez o passe. Tira dali a equipe do G-Paraná. Será que sobra com o Porto Velho? Sobrou com o Porto Velho. Vai o Renan. Só ficou com a bola esperando ali que ela saísse para que o Vitinho não chegasse nela antes e conseguisse a bola para o G-Paraná. 27 minutos do primeiro tempo. 1-0 para a Locomotiva.
Renan. Toca no Pereira. Pereira já procura ali, ó. O Maurício Leal, camisa número 3. É o capitão da equipe do Porto Velho. Tem a marcação em cima dele do Carlos Magno. Já toca um pouco mais do lado ali o Felipe Chavão. Recebeu. Toca lá atrás agora com o Renan. Camisa número 4. Tá livre da marcação. Já orienta ali como é que deve fazer o Dadá. Chegou bem, hein? Chegou bem agora o camisa número 8. O KT, mas o Douglas, rapaz. Olha o físico do cara. E lá vai ele. Comemora. Calma, KT. Calma, querido. É, a torcida do Porto Velho vai. KT tirou a bola ali com aquela determinação e fez sinal, foi pra torcida, rapaz. Ih, rapaz, foi limpar ali no chapeuzinho, hein, Felipe Chavão? Aliás, é ele mesmo, Felipe Chavão, camisa 17, fez a jogada aí. Mas a bola é do Giparaná, Sávio. Tocou no Adriano Apodi. Fez o lançamento lá na frente. Vai chegar no Carlos Magno. Tira dali o Renan. Tira o zagueiro da locomotiva. É lateral a favor da equipe do Giparaná pelo lado direito de ataque. Adriano Apodi vai cobrar. Já pegou a bola ali, já vai se movimentando a equipe do Giparaná. Recebe a bola o camisa número 7, o Fabinho. Tem a marcação em cima dele, rapaz. É, o Douglas já chegou em cima dele ali. E é escanteio a favor da equipe do Giparaná. Mais uma jogada de ataque, mais um levantamento que vem na área. É o Giparaná com seus 59 mil escanteios. Um monte de escanteios já do Giparaná, mas eles não conseguem converter isso em chance clara de gol. Mas tem mais uma oportunidade de Giparaná. 29 minutos, primeiro tempo. 1-0 a favor da equipe do Gipa. Fez o levantamento, olha só, tira dali o Pereira. A bola estava quase lá dentro. O Pereira fez um milagre agora, que assustou a equipe da locomotiva e a torcida também. Mas lá vem o Porto Velho, vem o William. William fez o passe do lado direito, numa posição legal. Vai por dentro ali. O Caio Vinícius tentou, o passe foi errado. Ficou na bronca o Caio Vinícius, rapaz. Tentou agora o contra-ataque, ó. Você vê aí. Mais uma vez o replay. No cabeceio, que cabeceio bom ali, ó, subiu sozinho o jogador da equipe do Giparaná. E o Pereira faz o socão pra fora da área, já montando já uma jogada de ataque a favor da locomotiva, que tá no ataque ainda. Douglas faz o passe um pouco mais à frente, tirou dali o Adriano Apodi, recebeu mais uma vez o Porto Velho. Dadai, tem dois na marcação. Douglas toca mais uma vez no Dadai, tá marcado o Dadai. Ih, rapaz. Oh, o Dadai. Ah, o goleiro. Agora que eu entendi. O goleiro tá caído no campo. O Dadai tocou pra fora do nada. Vai entrando lá. Vai entrando lá a equipe médica do Porto Velho. E o Pereira tá no chão, rapaz. Parece que tá sentindo ali a perna. Puxou o joelho ali o goleiro. Não sei, se a gente tá entendendo como posterior ali do goleiro Pereira. Enquanto isso, você está vendo aí, ó, o auxiliar técnico do Porto Velho já fazendo já as suas... deixando já as suas dicas aí para o lateral, o Douglas. Né? Teve muita jogada aqui pelo lado direito de ataque do Giparaná, o lado esquerdo de defesa do Porto Velho. E às vezes as jogadas vêm por cima do Douglas, já recebeu orientação ali. Quem também está por ali é o Dadai. O Dadai já está recebendo aí uma atenção dos preparadores físicos do Porto Velho. Márcio Parreiras conversando aqui com o Caio Vinícius também. Aí, ó. Você acompanha tudo aqui na transmissão ao Vivo Play. Muito obrigado pela sua audiência. Quanto é atendido ali o goleiro Pereira? Deixa um abraço pro Diego, Alexandre Ribeiro, que é de Portugal, acompanhando o Gipa. Quem mais também tá junto com a gente? O José Silva. Ele falou que o Sarney tá assistindo lá em Jaci, Paraná. Vamos pra cima, Porto Velho. Legal. Johnny Neri, Bacas, o melhor de campo, meio de campo de Rondônia. Johnny Neri, boa. O Bacas, inclusive, não está aqui presente nesse jogo, porque o TJD do estado de Rondônia ainda manteve ele suspenso para essa partida, né? Mas o Bacas é uma grande atração da torcida do Porto Velho e com certeza estaria em campo se tivesse condições. Emerson Bacas, grande jogador da equipe da locomotiva, mais um dos jogadores aí campeões com o Porto Velho e que acabou retornando para a equipe agora nessa temporada de 2023,
comandado pelo técnico Márcio Parreiras. Wellington Neto está aqui fazendo comentário na transmissão no YouTube, perguntando, torcida do Jiparaná, o que o técnico tem contra o Manjuba? O Manjuba, inclusive, jogou, né, na rodada anterior, não, na rodada antepassada, né? Enfim, Manjuba teve em campo e nesse jogo aqui, Manjuba não teve a sua oportunidade. Outro que estava confirmado para o jogo de hoje e sentiu no vestiário foi o Raul, camisa número 11 do Jiparaná. Lá no aquecimento ele sentiu, dando espaço hoje para o Biel, camisa número 16. Inclusive o Raul, que tem um carinho aí da equipe, aliás, da torcida do Jiparaná. Enquanto isso, vem bola na área do Jipa. Lá vem o Porto Velho, tirou dali a defesa do Galo da BR. Rapaz, a sobra agora é do Porto Velho, mas sobrou ali, picou 59 mil vezes a bola até chegar em alguém. E chegou lá no Felipe Chavão, que já fez o lançamento aqui pro outro lado. Tem o Douglas na bola. Camisa número 6. Ih, sentiu o Adriano Apodi. O árbitro apita. Parece que sentiu o músculo posterior. Ou então foi o joelho. Não sei se num desses pulos aí, foi o joelho mesmo. Sente o joelho, lateral Adriano Apodi. Ainda agora quem recebeu o atendimento foi o goleiro Pereira. Agora sente o joelho o Apodi. Talvez aí, quando ele foi pular ali, talvez ele tenha torcido o joelho. O Adriano Apodi, lateral da equipe do Jiparaná. Já a gente vê no replay o que aconteceu direitinho aí com o Adriano Apodi. Você tem todas as imagens aqui nessa transmissão ao vivo play. Agradecer todo mundo que assiste a gente, seja pelo YouTube. Aí, ó. Foi aí nessa hora que ele sentiu, né? Vamos voltar aí mais uma vez. Vou colocar mais uma vez aí o replay. Aí, ó. Aí foi a hora que ele sentiu, com certeza, ali sozinho. Torceu realmente o joelho. O lateral Adriano Apodi recebendo ali uma bolsa de gelo. Será que vai dar pra ele? Enquanto isso, no aquecimento ali, os jogadores do Jiparaná justamente tentando entender se vai ter condições ou não o Adriano Apodi. O técnico do Jiparaná, o Berlan Silva, já tendo aí seus problemas já no primeiro tempo, né? São 34 minutos nesse primeiro tempo. O jogo foi muito parado. Com certeza vai ter pelo menos 5 minutos de acréscimo aí nesse primeiro tempo. Né? Vai levantar a placa daqui a pouco aos 45 minutos. O assistente pelo menos com 5 minutos de acréscimo para esse primeiro tempo. E já fez o sinal ali, ó, que vai ter troca. Vai ter troca realmente. Adriano Apodi não vai ter condições aqui na equipe do Jiparaná. A gente já vai entender quem é que vai vir pro jogo no lugar do Adriano Apodi. Tá vindo ali, ó, o reserva do Adriano Apodi. Ainda não vi o número dele aqui. A gente já vai recuperar essa imagem. Enquanto isso, sai de maca aí o lateral da equipe do Jiparaná. Quem vem é o Maurício, camisa número 15. Maurício vem. Enquanto sai o lateral Adriano Apodi. Que pena, né? A gente lamenta muito quando os jogadores acabam realmente sentindo, né? É, entrou aí, ó, Maurício, camisa número 15, substituindo o Adriano Apodi, que sentiu na partida. Lá vem o Porto Velho, Sorbara, domina, foge da marcação, Cabelo, levanta, lançamento lá na outra ponta, a bola era boa pro Caio Vinícius, saiu um pouquinho dele, foi um pouco forte. Mas a ideia foi boa do Cabelo. 36 minutos. Jogo um pouco parado, enquanto tem muita coisa acontecendo. Tá um jogo diferente, rapaz. Tá um jogo diferente. Você acompanha tudo nessa transmissão ao vivo play. Joana, você quer fazer algum comentário? Eu tô sem comentarista hoje, eu tô um pouco cansado, eu confesso. Não sei comentar. Esse é o comentário de Joana Davis, o nosso, qual que é a tua função, Joana? Aqui? Diretor de transmissão. O nosso diretor de transmissão. Pô, o cara é demais, né, velho? Tá louco, diretor de transmissão. Eu queria ser o diretor de narração, vocês deixam? Bora. Eu vou mandar em mim mesmo, que maravilha. Lá vem o Porto Velho, vai tentando tirar a bola ali. Rapaz, agora que a cena que eu vi agora que foi maravilhosa, o Pink foi... O Pink tá reclamando com o Fledson.
Rapaz, o Pink foi tentar correr pra bola e aí o Fled tava no meio do caminho. O árbitro tava no meio do caminho. O Pink deu um xingão no árbitro. Fled Rodrigues Santos, árbitro da Federação de Futebol do Estado de Rondônia. Ah, que imagem maravilhosa. Lá vem o Dadai, ó. Tira dali. Sério. O KT, camisa número 8. Aqui no lado direito de defesa do Jiparaná. Lado esquerdo de ataque do Porto Velho. A torcida vai cantando bonito. A torcida da Locomotiva do Norte. Escute na transmissão. Lá vem o Porto Velho. Ih, rapaz, recuperou ali o Maurício. Acabou de entrar, já fez o passe pro Carlos Magno. Recebe mais uma vez o Maurício. Lá vem o Jiparaná. O Jiparaná lá vem. Rapaz, falta a favor do Jiparaná. Chegou por trás ali sem ver a bola. O William Amendoim. Olha aí, ó. Nem viu a bola, rapaz. Só deu aquele toquezinho ali. A falta tática, né? Famosa falta tática. Pra interromper o ataque do Jiparaná. Fled Rodrigues Santos não deu cartão. A equipe do Jiparaná dá aquela reclamada. Enquanto isso aqui fora, já aparece aí o lateral, o Adriano Apodi, que acabou saindo. Aí, ó, aí pra você. Adriano Apodi sentindo realmente ali o joelho, já tá com o joelho um pouco enfaixado ali, ó. Com certeza vai receber um gelinho por algum tempo aí o lateral Adriano Apodi. A gente lamenta a saída dele do jogo. Sai lesionado no joelho o lateral Adriano Apodi. E lá vem mais um levantamento dentro da área do Porto Velho. É o Jiparaná tentando nas jogadas de ataque. Já assustou ainda agora o goleiro Pereira ali. A equipe do Jiparaná. Lá vem Carlos Magno, levantou para dentro da área. Tira Pereira! Tirou bem o goleiro, sobrou com o KT. Lá vai o KT. Tentou fazer a falta ali o camisa 10. O William Amendoim. Mas o árbitro Fledes comentou que não foi nada, foi só lateral a favor da equipe do Jiparaná. Do Jiparaná não, do Porto Velho. Quem saiu com a bola foi realmente o KT. Vai cobrar agora o Felipe Chavão. Você está acompanhando a quarta rodada do Campeonato Rondoniense de Futebol. Muito obrigado pela sua audiência. Felipe Chavão chutou lá pra frente. Vai chegar o Caio Vinícius, chega antes. A equipe do Jiparaná. Chegou com o zagueirão ali, o camisa número 3, o Nildo. E lateral aqui a favor da equipe do Porto Velho. Quem vai cobrar vai ser o Felipe Chavão. Vai chegando devagarinho, tá com uma vantagem no placar a equipe do Porto Velho. Pra que pressa, né, torcedor da Locomotiva? Pra que pressa? Vamos segurar esse placar aí. 40 minutos do primeiro tempo. 1-0 a favor da equipe da Locomotiva. Vacilou agora. Vacilou agora a Locomotiva. Fez o lançamento lá pra frente procurando o Vitinho, que estava impedido. Quem fez o lançamento foi o Pink, camisa número 5. Por que você acha que ele é o camisa número 5? Por que o camisa número 5 se chama Pink, Joana? Porque ele gosta de rosa. Não, Joana, não deve ser por isso. Você já viu Pink e o cérebro? Ah, verdade, velho. Eu tenho certeza que é por causa disso. O carequinha Pink, ele podia se chamar o cérebro, né? Mas tá tudo bem, não importa. O que importa mesmo é que o Pink tá fazendo uma boa partida agora nesse primeiro tempo a favor da equipe de Paraná. Enquanto isso, você vê na imagem os jogadores do Porto Velho, os reservas do Porto Velho aquecendo. Tudo passa aqui na transmissão ao vivo play da TV Locomotiva. Você assiste a gente pelo YouTube, TV Porto Velho Esporte Clube, também assiste pela televisão, pela rede TV Rondônia. É a quarta rodada do Campeonato Estadual. 1-0 a favor da equipe da Locomotiva. Maurício com a bola, camisa número 15. Vai procurando opções de ataque, já limpou ali o Dadai. Encontra ali agora o camisa 16. Já vem já com o Fabinho, encontra mais uma vez ali o Biel. Biel em cima do Maurício, tira dali o Cabixi. Não vai brincar aí atrás, né, minha gente? É, os caras já vão tirando daquele jeito. Pink, toca mais atrás ali, ó. Pressionado o zagueirão do Jiparaná. Foi bem agora ali pra tirar a bola, o Sávio. Recebe o Nildo. Tá marcado pelo camisa número 7, Caio Vinícius. Toca agora no lateral. Vai com a bola o Jiparaná. Tenta encontrar ali na área. O Fabinho não encontra, mas a bola ainda é do Jiparaná. Olha só que jogada do Galo da BR. Mas acabou sentindo um pouquinho ali. O Jefferson. É só tiro de meta a favor da equipe
da locomotiva. E opa, expulso, foi expulso o jogador da equipe do Jiparaná. Me parece o Vitinho. Vitinho falou besteira pro árbitro. Vitinho falou besteira pro árbitro. Vitinho vai pra cima do Flandes Rodrigues Santos, que expulsou ele. Expulso o Vitinho, camisa número 9. Tá transtornado, tá maluco o Vitinho. Vai sendo segurado ali pelo Pink. Vitinho falou alguma coisa pro árbitro Flandes Rodrigues Santos. Reclamou em alguma jogada ali. A torcida chia. A torcida chia. Foi até pedido ali pelo Cabixi para que a torcida desse um gritinho ali, né? Epa, Vitinho foi expulso. O Jiparaná, que já tava perdendo o jogo por 1-0. Tem... aí, ó, a torcida. Tem esse... tem essa perda agora. Que loucura, rapaz. Foi reclamar de uma jogada ali. O camisa número 9, Vitinho, foi expulso. O Jiparaná agora vai ficar um pouco mais complicado nesse jogo. Com certeza vai se fechar um pouco mais o Jiparaná. E o Porto Velho vai ter que ir pra cima. Vai ter que atacar de todas as formas. Mas o Jiparaná até tava tendo muitas jogadas de ataque, né? Já há algum tempo a equipe do Porto Velho não consegue nenhuma jogada muito, muito clara. O Jiparaná em vários escanteios, colocou bola dentro da área. O Pereira acabou salvando o Porto Velho já em um lance muito claro. E agora, rapaz, o Jiparaná vai se virar com 10. Lá vem o camisa 16, o Biel. Fez o passe ali mais pra frente, vai entrar na área. Já entrou, marcado pelo Maurício Leal. É tiro de meta a favor da equipe da locomotiva. Tirou bem ali o capitão, camisa número 3, da equipe do Porto Velho. Rapaz, fora da imagem ali, o Uberlan Silva ficou maluco, tá? O Uberlan Silva já gritou ali com os jogadores, com o árbitro. Olha, desequilibrou um pouquinho aí a equipe do Jiparaná depois dessa expulsão, viu? E lá vem o galo da BR. Falta, falta a favor da equipe do Jiparaná. Quem recebe a falta ali foi o camisa 16, o Biel. Biel que não ia jogar essa partida, né? Quem jogaria esse jogo seria o Raul, que sentiu o aquecimento. O Biel acabou passando à frente antes do jogo começar. Lá vem falta a favor da equipe do Jiparaná. O galo da BR vai ter que se organizar aí para fazer jogadas, porque está em desvantagem numérica, né? Ao mesmo tempo que vai ter que atacar para tentar tirar esse 1-0, essa vantagem no placar do Porto Velho, ao mesmo tempo vai ter que ter a sua preocupação defensiva, porque está com 1 a menos a equipe do Jiparaná. Apita Flandes Rodrigues Santos. Lá vem o Jiparaná, fez o levantamento dentro da área, cabeceio! Olha, foi na trave, já estava impedido a equipe do Jiparaná. Você vai ver com a gente no replay. Levantou ali a bandeira o assistente. E o levantamento ali, ó. Deu certo, cabeceou, foi no pé da trave. Ficou chateado ali o zagueiro da equipe do Jiparaná, que cabeceou bem a bola. E segue 1-0 no placar a favor da locomotiva. 45 minutos. Já tem 45 minutos e não subiu o placar, né? Não subiu o placar ainda. Placar não, aliás, a placa, né? Indicando quanto tempo vai dar de acréscimos aí. A arbitragem. Rapaz, será que esqueceram ou eu que não vi? Não levantou placa não, né? É. O arbitragem. Levanta aí, pô. Quanto de acréscimo, só pra gente poder saber aqui. Lá vem a equipe do Jiparaná. 46 minutos. Você acompanha essa transmissão ao vivo play, direto do estádio Aloysio Ferreira de Oliveira. Quarta rodada do Campeonato Rondoniense, valendo a liderança. Porto Velho contra Jiparaná. O Porto Velho marcou aos 2 minutos do primeiro tempo com o zagueiro Renan. Camisa número 4, levantamento do Caio Vinícius dentro da área. Daqui a pouquinho, no intervalo, você vai conferir os melhores momentos aqui nessa transmissão ao vivo play. Lá vem o levantamento. Tira dali. A equipe do Porto Velho, que vai agora, ó, pro contra-ataque. Cabixi encontra do lado direito de ataque. O jogador do Porto Velho, Caio Vinícius. Tocou com o Sorbara, já fez o passe rápido. Já para encontrar o Felipe Chavão. Que tá a bola em campo, hein? Olha aí, ó. Felipe Chavão bateu em cima do Jefferson.
marcado por dois ali, o Felipe Chavão e a bola é do Giparaná. Lá vem o Galo da BR. Tá com a bola, o camisa número 8, o KT. Jogou bem o KT também nesse primeiro tempo, se doou bastante. Acho que nesse primeiro tempo a gente teve alguns destaques, tanto do lado do Giparaná, quanto também do lado do Porto Velho, né? O Carlos Magno, por parte do Giparaná, o Carlos Magno jogou muito, né? 10 minutos, perdão. A equipe tá falando de quantos minutos tem agora, eu confundi. O camisa 10, não é 10 minutos. Camisa número 10, o Carlos Magno, que jogou muito bem esse primeiro tempo. Lá vem o Giparaná. Tá rindo, né, Jonan? Ó, vai entrar na área. Tira dali a defesa do Porto Velho. E lá vem o contra-ataque, hein? Tá com a bola o William. Não, segurou um pouquinho mais ali. Que é segurança a equipe da locomotiva, né? Vai tocando bola, tranquilinho. Vai o Maurício Leal. Do lado do Porto Velho, teve também alguns jogadores que se destacaram. O próprio Caio Vinícius se doou bastante, fez a assistência pro gol do Renan. E aqui vai o Dadai, ó. Dadai enxergou o Douglas. O Douglas passou, vai levantar na área. Levantou pro pé do zagueiro da equipe do Giparaná. A bola foi a meia altura e já chegou nele o Douglas, rapaz. A torcida reclama dessa falta. Falta a favor da equipe do Giparaná. Quem tava ali era o Nildo. Agora sim, cobrada a falta. Não, cobrou não. Agora que vai ser cobrada a falta. O Cabixi tá por ali. O Cabigol. Destaque também na equipe do Porto Velho. Hoje não chegou tanta bola para ele assim. Mas a zaga do Porto Velho merece muito destaque, né? O Renan que fez o gol. O Maurício Leal, capitão, ídolo. E lá vem o Giparaná. O Maurício que entrou nesse primeiro tempo, substituindo o Adriano Apodi, que saiu machucado. Maurício com a bola, tem dois na marcação, tira dali o Renan, a bola é do Giparaná. É bola do Giparaná, 49 minutos. Eu não vi a placa subindo aqui com o tempo, mas eu já tinha falado antes que pelo menos 5 minutos esse jogo teria, sem dúvida alguma. De acréscimo, né? Parou bastante o jogo lá. Vem o Giparaná, Pereira! Apita o árbitro! 4 minutos, né? 4 minutos nesse primeiro tempo. Deu o árbitro de acréscimo. Apita agora o fim do primeiro tempo. Primeiro tempo movimentado. Porto Velho 1, Giparaná 0. E você acompanha tudo na transmissão ao vivo Play. Essa transmissão pelo YouTube, pela Rede TV Rondônia. Muito obrigado pela sua companhia, pela sua audiência. Você pode comentar na live do YouTube, no TV Porto Velho Esporte Clube, TV Locomotiva, é o nosso canal. Se inscreva, curta, compartilhe essa live. Enquanto a torcida do Porto Velho vai fazendo festa, vai tomar aquela cervejinha, vai comer aquela pipoca, aqueles churros. E a gente vai pro intervalo bem rapidinho, daqui a pouquinho estamos de volta, trazendo muito mais emoções de um jogo movimentado. 1 a 0 para a equipe do Porto Velho contra o Giparaná. É a quarta rodada do Campeonato Rondoniense Série A 2023. E você acompanha tudo no Vivo Play, no TV Locomotiva e também na Rede TV Rondônia. A gente volta já.
presença de todos vocês no dia a dia, falando do Porto Velho. E eu só agradeço todos os dias a essa torcida apaixonada que consegue visualizar a uma luz no fundo do túnel para o esporte de Rondônia. Alô, torcida da locomotiva! Então vai tocar! Acabar com a vida dele, meu pai. Porém, graças a Deus, graças a Jesus Cristo, ele teve força para prosseguir. E eu, depois de 20 anos, representando um estado em 16 clubes no Brasil, em 5 países, tive o privilégio de jogar uma UEFA Europa League, uma Série A do Campeonato Brasileiro. Eu tive o privilégio de retornar agora, depois de 20 anos, e encerrar minha carreira, pelo fato do meu pai, Lorival Becão, ter falecido. Mas hoje, graças a Deus, como o Jackson falou, meu pai tinha um sonho de eu encerrar minha carreira em um clube do nosso estado. Eu represento todos os clubes do estado de Rondônia, mas eu agradeço ao Porto Velho pela iniciativa, pela sensibilidade e essa grande homenagem aqui do presidente Jackson Lobo para com a minha vida. Um cara que está fazendo a diferença no esporte do nosso estado e tem lutado bastante para que a gente cresça cada vez mais, fazendo um evento lindo como esse. Muito obrigado a todos vocês. Agradecer a presença aqui do nosso deputado Ribeiro, do nosso deputado Cirone, que tem lutado pelo esporte do nosso estado também. E eu tenho certeza absoluta que nós temos muito a crescer. E eu tenho certeza que eu vou entrar dentro desse campo aí dia 1º de abril aqui. Eu espero dar o meu melhor para ajudar a locomotiva a sair com a vitória. Vamos para cima que vai dar tudo certo em nome de Jesus. É nóis! Bom, estamos de volta com a nossa transmissão de Porto Velho e de Paraná. Você acabou de ver aí o Júnior Lopes comentando sobre o seu último jogo, né? O jogo de despedida dele que vai acontecer na próxima rodada do Porto Velho em casa, né? O mando, com o mando do Porto Velho, vai ser contra o União Cacoalense. O Júnior Lopes, que teve a sua carreira aí em vários times pelo mundo, hoje ocupando, né, um cargo na superintendência da Sejucel. E que bacana, né, a gente poder ver ele, né, pelo convite do presidente Jedson Lobo, que também falou nos microfones aqui do estádio Aloysio Ferreira, né, tendo aí a oportunidade de fazer a sua despedida, né. Agora o Júnior Lopes vai cumprimentando, vai tirando fotos com os torcedores da locomotiva. Enquanto isso, o Giparaná já volta para o campo. O Giparaná que está com 10, né, tá com 10 jogadores, porque no finalzinho ali do primeiro tempo, o Vitinho, camisa número 9, foi expulso. E tivemos uma alteração também no Giparaná. Logo no comecinho do jogo,
quando o Maurício, camisa número 15, acabou entrando no lugar do Adriano Apodi, que acabou se lesionando. O Porto Velho fez um gol no primeiro tempo, no minuto número 2, com o Renan, camisa número 4. O zagueiro acabou marcando o seu gol com a assistência do Caio Vinícius. Foi no escanteio, logo na primeira jogada de ataque do Porto Velho. Uma chance clara ali dentro da área. A equipe da Locomotiva. Daqui a pouquinho a gente vai falar para você, aliás, vamos já falar para você sobre a Locomotiva Social. Para você que não conhece essa ação, é uma ação muito interessante, muito bacana, que acontece ali por parte da equipe da Locomotiva, né? E olha, é muito bacana justamente para poder ajudar algumas famílias, né? Algumas, mais ou menos 500 famílias em Porto Velho, né? Justamente no momento que você vê na nossa transmissão o Júnior Lopes tirando fotos ali, o Jetson Lobo também, é o de cabelos grisalhos, ali do lado direito da sua imagem. E eles estão aí, ó, justamente nessa tapadeira aí da Locomotiva Social. E justamente hoje, sábado, iniciando o cadastramento do Locomotiva Social, onde 500 cestas básicas serão distribuídas para cerca de 500 famílias, né? E as pessoas que fizeram o cadastramento justamente dessa ação já ganharam, inclusive, ingressos para poder acompanhar essa partida de hoje, né? Então aí, por exemplo, os presidentes dos times de várzea de Porto Velho, eles que controlam esse cadastramento, né? Eles que entendem justamente ali quais são as famílias mais necessitadas, né? Nas zonas leste, sul, norte de Porto Velho. E é justamente nesse momento aí em que a gente viu ali ainda agora Júnior Lopes e também o Jetson Lobo, presidente do clube, tirando fotos ali, registrando justamente, né, com as pessoas que fizeram esse cadastramento para que recebam essas cestas básicas, tá bom? Bom, a partida vai já recomeçar. Fladis Rodrigues Santos já está ali com o seu reloginho, confirmando com todos os seus assistentes. Apita o árbitro, começa o segundo tempo. Porto Velho 1, Ji-Paraná 0. É a quarta rodada do Campeonato Rondoniense. Você confere tudo por aqui pela TV Locomotiva, nessa transmissão ao vivo play, e também pela televisão na Rede TV Rondônia. Muito obrigado a todos que nos assistem. Você que está na live no YouTube, se inscreva no nosso canal, no TV Porto Velho Esporte Clube. Você que está na TV Locomotiva, muito obrigado pela audiência, a todos que nos acompanham. Poliana Etuan, manda um abraço aqui pra galera de Guajará-Mirim, que tá todo mundo ligado na transmissão. Washington, Luiz Mendonça, bora Jipa, vocês são os melhores. Rubens Alves, também torcedor do Galo. Maico Rios, também torcedor do Galo. Também tem os torcedores da Locomotiva por aqui, o Francisco Chagas. Bora pra cima, Porto Velho, com experiência, garra. É o Salles de Jaci, Paraná, muito obrigado pela audiência. Enquanto isso, tem uma falta ali a favor da equipe do Porto Velho. Quem cometeu a falta foi o 16, o Biel. O Biel, que não estava cotado para começar a partida, quem começaria seria o Raul. Só que o Raul sentiu justamente na hora do aquecimento, né? Sentiu o camisa número 11, Raul, da equipe do Ji-Paraná. E aí, quem entrou no lugar dele foi o Biel. Daqui a pouquinho eu confirmo para você se teve alterações aqui, tanto no Ji-Paraná quanto no Porto Velho, mas me parece que não. Enquanto isso, lá vem, ó, levantamento do Douglas para dentro da área, tira dali a equipe do Ji-Paraná. Na sobra de bola também o Cabelo recua pro camisa número 4, o Renan, o autor do gol do Porto Velho. E olha só o passe errado do Renan. Recebe a bola ali o camisa número 7, o Fabinho. Fabinho procurando opções no ataque, lá vem o Galo, levantou para dentro da área, recebeu agora o camisa número 10, tira dali a defesa, Felipe Chavão, botou a bola para fora, é lateral a favor da equipe do Ji-Paraná, mas foi uma boa jogada de ataque agora da equipe do Galo, hein? Porto Velho tem que ficar ligado, parece que o Galo voltou ainda melhor, mesmo com um a menos para esse segundo tempo. Enquanto isso, o Porto Velho ocupa agora a primeira posição na tabela do Campeonato Rondoniense. Porto Velho com 10 pontos, Ji-Paraná com 7 pontos na segunda posição. O Real Ariquemes em terceiro lugar com 6 pontos. Mesma pontuação do União Cacoalense, que está em quarto lugar.
Só perde ali no critério de saldo de gols. O Vilhenense ocupando a quinta posição com 4 pontos, o Genos com 3 pontos, inclusive é o próximo jogo do Porto Velho aqui mesmo no Aloysio Ferreira, só que com o mando do Genos. O Guaporé com 7 pontos e o Rondoniense não pontuou ainda, mas esses times também jogam nessa rodada. Esse daqui é só o primeiro jogo da quarta rodada do Campeonato Rondoniense de Futebol. 3 minutos do segundo tempo, aliás, 1-0 para o Porto Velho. Tá com a bola o Pink. Toca um pouco mais atrás com o camisa número 3, o Nildo, capitão, fez o lançamento. Bom lançamento para o lado direito de ataque. Lá vem o Jefferson, toca um pouco mais à frente, vai chegar no Biel, chegou no Biel, fez o cruzamento para dentro da área, tira de qualquer jeito, Maurício Leal. E lá vem o contra-ataque da equipe do Porto Velho, tá com a bola o Dadai. Dadai tem a marcação do Pink, tá marcado por dois, na verdade o Dadai já recua. Toca um pouco mais atrás com o Cabelo, Cabelo número 8, tocou, já volta a bola para a equipe do Jiparaná. Voltou bem ali o KT. Toca agora com o Sávio. É, rapaz, tá jogo movimentado já no início do segundo tempo. Biel com a bola, marcado pelo William. Toca um pouco mais do lado ali com o Jefferson. O Jefferson faz o lançamento tentando encontrar ali na frente o KT. Enquanto isso, o Douglas tá com a bola. Aliás, é o Biel que tá ali, ó, em cima do Douglas, mas a bola já é do Porto Velho. Dadai toca um pouco mais no meio, recebe agora o Felipe Chavão, vai avançar pelo lado direito, tá marcado, fez uma boa jogada de letra, fez o passe, caiu Vinícius, fez o levantamento do outro lado, lá vem o Porto Velho, fez o passe pro Cabixi, não consegue chegar, chega antes a defesa do Jiparaná. Rapaz, agora é ataque contra a defesa o tempo todo. E foi falta em cima do camisa número 17, em cima do Felipe Chavão. 4 minutos 35 segundos, é só o segundo tempo. O início do segundo tempo. Essa partida aqui, ó. Um clima gostoso em Porto Velho, tá meio nublado. Agora os termômetros na capital aqui, no estádio Aloysio Ferreira, marcando 27 graus. Tá um tempinho fresco, tá um tempinho gostoso para quem veio pro Aloysio Ferreira poder curtir. Estádio cheio, justamente com os torcedores do Porto Velho marcando presença e querendo aí a vitória, justamente para que tenha a liderança consolidada nessa quarta rodada do Campeonato Rondoniense de Futebol. Vale lembrar que esse campeonato, que tem o Porto Velho como caçula, Porto Velho já foi bicampeão do Campeonato Rondoniense nos anos de 2020, nos anos de 2021, enquanto o Caio Vinícius fez o levantamento para dentro da área, cabeceou! O camisa número 4, o Renan, justamente o autor do gol, não, era o Douglas que cabeceou ali, o lateral esquerdo da equipe do Porto Velho. Olha só o cabeceio dele, mas tirou demais do goleiro, a bola subiu muito, já tinha sido marcado ali o impedimento a favor da equipe do Jiparaná. Recebe a bola agora o Jefferson, camisa número 7, o Douglas acompanha, já limpou o Douglas, vem lá o camisa número 7, Jefferson, pra dentro, já botou dentro da área, recebeu o camisa número 8, bateu! É, segurou bem a defesa ali do Porto Velho no chute do KT. E o Pereira tá com a bola em mãos. É o Porto Velho que tá com a vantagem no placar, dá 1-0 pro Porto Velho. Gol marcado pelo Renan, o zagueiro, justamente numa jogada de ataque por cima, né? Foi no escanteio. Momento que o estádio Aloysio Ferreira recebe a torcida da Locomotiva do Norte, que vai tocando o seu bumbo, vai tocando a sua música, escuta só! Enquanto isso, tá o Jiparaná com a bola. Tocando bola ali, no miolo de zaga, Sávio tá com a bola. Já tá marcado, toca um pouco mais à frente, recebe Carlos Magno, vai ter a chance de fora da área, bateu. É só tiro de meta a favor da equipe do Pereira. Porto Velho, mais uma vez, com a sua camisa número, aliás, com a sua camisa vermelha, né, nesse jogo de hoje. O Jiparaná com a sua camisa tradicional, branca e azul. A gente agradece a todos que estão acompanhando. Deixa um abraço aqui para o nosso querido Alexandre Porto,
Muito obrigado pela sua audiência, viu? Grande Alexandre Porto, ainda da época da Uniron, cara. Que legal. Bom ter você por aqui, viu, ô Alexandre? Gaúcho e gremista. É assim que eu gosto. Muito legal. Tá aí, assistindo a partida também. Lá vai o Porto Velho. Olha só a bola do Dadai. Tocou pro Cabixi. Vai entrar na área. Já entrou. Fez o chute. Não, Cabixi. Não é assim. Já diria até o José. Que loucura, velho. Foi um chutamento. Ele não sabia se chutava ou se cruzava. No final das contas, não foi nenhum nem outro. Cabixi manda pra fora com o pé esquerdo. É só tiro de meta pro goleiro Gabriel do Jiparaná. Você que nos acompanha em Porto Velho, você que nos acompanha em Jiparaná, duas das grandes potências do estado de Rondônia. A gente fica feliz com a sua audiência, tanto pela TV Locomotiva no YouTube, quanto também pela Rede TV Rondônia. Já tem o Porto Velho a bola, Dadai. Dadai que é o camisa número 9, mas é um meio atacante. Vai muito bem o Dadai, justamente na questão física, né? Então, os caras vêm pra trombar com ele, ele sempre vai ter vantagem. Tentou o passe ali pra ninguém. O camisa número 5, o Sombara. É só tiro de meta a favor da equipe do Jiparaná. Agradecer a todo mundo que está aqui no YouTube. Se inscreva no nosso canal. TV Porto Velho Esporte Clube e a TV Locomotiva. Agradecendo a sua audiência. Galera que está junto com a gente por aqui. O Maico Rios. Galera da Best Game Rondônia. Muito obrigado pela audiência. Pô, será que a galera fez as apostas aí mais para o Porto Velho ou para o Jiparaná? Fica a dúvida, né? São dois destaques desse campeonato de 2023. Tá com a gente também acompanhando a nossa transmissão pelo YouTube. É o Black. Black 444444. Manda um abraço aqui pra nós que estamos assistindo em Santarém. Pra mim, o Luciano Cruz. E pro meu filho, Lucas Norte. Valeu, obrigado pela audiência. Momento que tira a bola dali o Felipe Chavão. Lateral direito a favor da equipe do Porto Velho. Instituto Data Thales informa. Eu acho que vai chover. Essa é a previsão do tempo do Instituto Data Thales, que não usa nenhuma métrica científica para chegar a essa conclusão. Eu só senti que vai chover. Lá vem o Jiparaná, Carlos Magno tá com a bola. Fez o passe do lado direito de ataque. Tá o KT com a bola. Vai cruzar ou vai bater, rapaz. Foi bater em cima do Douglas. E já recebe o Dadai. É o Porto Velho tentando meter o contra-ataque. Volta a bola com o Douglas. Tá marcado pelo KT. Fez o lançamento mais à frente. O Cabixi não consegue receber a bola. Mas a bola ainda é do Porto Velho. Já grita um ladrão pro Douglas. Maurício Leal com a bola. Capitão da equipe da Locomotiva. Tem o cabelo. Tá pressionando a equipe do Jiparaná. Se eu fosse o comentarista, eu diria que eles estão num 4-4-1. Exatamente. Porque tivemos no primeiro tempo, no finalzinho do primeiro tempo, a expulsão do Vitinho, que reclamou um pouco mais forte com o árbitro. O Fledes Rodrigues Santos. Lá vem o Porto Velho pro ataque. Ih, rapaz, que isso? O que é isso? William Amendoim. Rapaz, a bola picou um pouco mais ali no gramado e ele perdeu o domínio da bola. Não, William Amendoim. Completa, Jonas. Não é assim. Muito bem, muito obrigado. Lá vem o Jiparaná. Fabinho tá com a bola. Fabinho tá se movimentando muito. Já apareceu do lado direito, agora do lado esquerdo. E segue o lance. Felipe Chavão tira ela. A bola é do Porto Velho. Cabelo. E vem a alteração no Porto Velho, hein? Daqui a pouco tem alteração na equipe do Porto Velho. Vem três jogadores aí, rapaz. Vem o Juninho. Vem o Roberto. E vem também o outro que eu não tô conseguindo ver. Porque tem um negócio aqui do ou mais. Como é que é, ô João? É o 23. O 23 é o Pablo. Daqui a pouco vem Pablo. Vem o Roberto. E vem o Juninho, é isso? Gostaria de fazer uma pergunta, Jona. Quem é Juninho? Ah, o Juninho pode ser o Roberto, é isso? Que é Roberto Júnior o nome dele. Bom, daqui a pouquinho a gente descobre, tá? Agora vem o Porto Velho. Vai tocando bola a Locomotiva. Olha o cabelo, fez o lançamento pro Felipe Chavão, vai entrar na área. Tá com a bola o Felipe Chavão, entrou na área, tirou bem.
o jogador do Giparaná. Chegou por ali o Biel, rapaz. Não deixou o Felipe Chavão completar a jogada. Mas o Porto Velho vai chegando dentro da área. Olha só a repetição. Foi muito bem o Biel, só na bola. Para poder evitar o lance de gol da equipe da Locomotiva. Você está acompanhando a quarta rodada do Campeonato Rondoniense de Futebol. Muito obrigado pela sua audiência. E tem jogador caído lá na grande área. Na área do Giparaná. Vão aproveitar que o jogador está caído. Daqui a pouco a gente identifica. Mas quem sai agora é o William Amendoim. Que sai para a entrada do camisa número 20. O camisa número 20 que é o Roberto, mas pode ser o Juninho. É Juninho mesmo? É Juninho, é isso. O 20 que é o Juninho, camisa número 20. Parece o Chavão que tá caído isso, camisa número 17. Rapaz, vem um monte de alteração. Vem aí o camisa 16. Ah não, o 16 é o Biel, tá certo. Vem alterações também no Giparaná. Você acompanha já aqui. Quem parece ter saído ali do Porto Velho também. O quarto árbitro tá mexendo ali ainda. Bom, você vai acompanhar tudo aqui com a gente, tá? Devagarinho a gente vai mexendo. Seja por isso. O Juninho entrou no lugar do William Amendoim. Agora a gente vai ver a próxima alteração da equipe do Porto Velho. São três alterações. 13, 14 minutos já do primeiro tempo. As primeiras alterações vão acontecendo. Ó, o 23 está por ali também. O 23 que é o Pablo. E o Dadai é o próximo que sai também. Muito bem. Tá aí então as alterações da equipe do Porto Velho. Entrando o 16, o Alan Pires. Que é aplaudido ali o Dadai pela equipe, pela torcida da Locomotiva. Que legal, bacana. Entrou ali no Giparaná o camisa número 13. O camisa número 13 entrou na equipe do Giparaná, que é o Kemerson. O Kemerson é defensor. Vai ficar ali, talvez na lateral esquerda. A gente já vai entender daqui a pouquinho aqui como é que vai funcionar. Parece que tem mais uma alteração pela equipe do Porto Velho. Vai entrar o camisa número 17. O camisa número 17. É 17 mesmo? Ou é o 27? Não, é o... Ah, é o Chavão que estava caído, é verdade. Bom, a gente vai atualizando você aqui. Tudo nessa transmissão ao vivo play na TV Locomotiva. Tá aí o camisa número 23 com a bola. Tira dali Maurício Leal. Que falta me faz um comentarista. Bom, tá aí ó, camisa número 14 do Giparaná vai cobrando. Tá ali o 23 do Porto Velho. Que é o Pablo. Felipe Chavão vai ajeitar a bola ali. Foi cobrado uma falta. É falta a favor da equipe da Locomotiva. Maurício Leal. Tá com a bola, faz o passe um pouco mais atrás pro Pereira. Olha só o Porto Velho com a bola, Cabelo. Tira dali o Pink. Ninguém gritou ladrão. Tá com a bola aí a equipe do Giparaná. Camisa número 14. 14 é o Rivaldo. Tem nome de craque, né? É. Rivaldo. Camisa número 14 do Porto Velho entrou ainda agora também. Olha o Giparaná com a bola. Tá aí com a bola o Biel. Aliás, o KT. Jogou muito KT no primeiro tempo. E olha só que belo lançamento da equipe da Locomotiva. Recebeu o Pablo. Tá com a bola, recebe agora a camisa número 20, tocou um pouco mais atrás com o Sorbara. Sorbara, toca do lado esquerdo de ataque, que isso? Pra que fazer isso com ela? Camisa 16, Alan Pires. A torcida do Porto Velho chia, rapaz.
Alan Pires botou a bola lá pra fora. Foi tentar fazer o levantamento, não conseguiu botar ela dentro da área. Foi tiro de meta pro Ji-Paraná, que agora ganha lateral. O Galo da BR. E, rapaz, olha só. Torcedor da Locomotiva metendo um caixão ali, ó. Que é isso? Olha só, lá vem a equipe do Porto Velho. Recupera o Ji-Paraná. Tá com a bola o Rivaldo. Encontra no meio ali o zagueirão Nildo. Vai tocando bola, o Biel. Recebeu o Pink. Carlos Magno. Toca de lado. Lá vem o Ji-Paraná. Lá vem o Ji-Paraná. Tá com a camisa número 10 ali o Carlos Magno. Pink. Passou pelo defensor do Porto Velho. Pelo marcador, aliás, né? O defensor, não. Ali era o Cabixi. É, tentou aqui o lançamento do outro lado. Não consegue êxito no lançamento, que era pro camisa número 14, o Rivaldo. Você acompanha tudo aqui pela transmissão ao Vivo Play. 18 minutos 35 segundos deste segundo tempo. Muito obrigado pela sua audiência. Você que nos acompanha pelo YouTube e você que nos acompanha pela TV também. Nos segue aí, tá? Se inscreve no nosso canal TV Porto Velho Esporte Clube e a TV Locomotiva. Fazendo a transmissão para você que nos acompanha essa partida maravilhosa. Vem aí a alteração na equipe do Porto Velho. Vem ele, Thiago Guarate. É já já a alteração. A gente já vai saber quem é que sai. São as alterações do técnico Márcio Barreiras. Com certeza vai sair o Chavão ali, né? O Chavão uma hora sentiu. Vamos ver se realmente vai ser o Chavão, mas me parece que sim. É isso, o Chavão sai por ali. Entra o Guarate na equipe do Porto Velho. O Chavão sentiu ainda agora dentro da área do Ji-Paraná. E aí já sabe, né? O técnico já fica preocupado, já quer segurar ali o lateral justamente para que ele possa jogar as próximas partidas, se recuperar bem ali no banco de reserva. Saiu mancando Felipe Chavão. 19 minutos 40 segundos, domina ali. Ih, rapaz, dominou ali o camisa número 8, o KT, e vem em cima dele o Douglas. Douglas, o Sorbar, ó, você vai ver na repetição agora. Na hora do domínio chegou a defesa do Porto Velho e acabou cometendo essa falta. É falta a favor da equipe do Ji-Paraná. O Galo da BR tendo mais uma oportunidade. 20 minutos do segundo tempo. Muito obrigado pela sua audiência. Você que nos acompanha pela Rede TV Rondônia. Você que nos acompanha pela TV Porto Velho Esporte Clube. Essa é uma transmissão ao Vivo Play. E a gente está aqui. Muito prazer. Eu sou o Thales Roger. E vou levando essa narração aqui para você. Nessa transmissão maravilhosa. É só a quarta rodada do Campeonato Rondoniense. Tá valendo a liderança. É o líder contra o vice-líder. Porto Velho e Ji-Paraná começaram essa rodada com o mesmo número de pontos, 7 pontos cada. Porto Velho agora já tem 10 e o Ji-Paraná mantém os 7 pontos até agora, né? Tem muita coisa para vir pelo jogo ainda. Você que ligou agora, muito obrigado pela audiência. O Ji-Paraná tá com um a menos. Pode não parecer, mas sim, o Galo da BR tá com um a menos. O Vitinho foi expulso no final do primeiro tempo. E lá vem o Ji-Paraná, tem o Carlos Magno na bola. Será que vai ele? É ele mesmo, Carlos Magno, bate na barreira da equipe do Porto Velho. Deu uma defesa muito alta o Porto Velho, né? Inclusive o Renan fez gol no primeiro tempo justamente, né, se aproveitando da sua altura. E lá vai o Renan levantando a bola, né, fazendo o lançamento. Chega agora ali pro camisa 16 do Porto Velho. Lá vem o Alan Pires. Toca mais atrás ali pro Douglas. Douglas, camisa número 6, faz o domínio. Recebe mais uma vez Alan Pires. Toca no meio com o cabelo. Recebe de novo Alan Pires. Vai tocando bola rápido o Porto Velho. Sobar Alan Pires. E a marcação do Ji-Paraná já se fecha por ali. Já se coloca a defesa do Ji-Paraná. Mas não viu a passagem do Alan Pires. Tirou dali o zagueiro número 4, o Sávio, da equipe do Ji-Paraná. 21 minutos e 50 segundos. 1 a 0 para o Porto Velho. E a TV Locomotiva levando tudo para você nessa transmissão. Tarde de sábado, fez o levantamento, tira dali a defesa do Ji-Paraná. Sobra com o Porto Velho. Tá com a bola o camisa número 23, o Pablo. Olha o bate-rebate, fica com o Ji-Paraná e lá vem o contra-ataque. Lá vem o contra-ataque, tá com a bola o KT. Ih, rapaz, olha a falta, falta a favor da equipe do Ji-Paraná.
É, o Guarate. O Guarate já levou amarelo. Justamente fez uma falta tática ali, né? A defesa do Porto Velho ainda estava se recolocando. E o Guarate foi lá, fez a falta em cima do KT. É falta de ataque a favor da equipe do Ji-Paraná. Que belo passe, foi chegando ali, mas tirou muito bem também o Porto Velho. Pablo fez o passe no meio, recebe Juninho. Toca um pouco mais do lado ali com o Douglas, camisa número 6. Vai tentar segurar um pouco mais o jogo, né? O Porto Velho está na vantagem. Está 1-0 para a Locomotiva. O Ji-Paraná vai montando as suas linhas aí, ó. Agora no 4-3-2. Para tentar marcar a equipe do Porto Velho. Fez o passe. Recebe Cabelo. Toca de lado ali com o Alan Pires. Toca no meio agora com o Sorbara, ídolo da equipe do Porto Velho. A torcida adora o Sorbara, campeão, bicampeão já. Os campeonatos de 2020 e 2021. E a torcida comemora. 1-0 para o Porto Velho. Lá vem o Porto Velho no ataque. Fiz o passe, recebe o Douglas. Tocou de lado ali com o Alan Pires. Recebe agora o Cabelo. Tá bem marcado. Lá vem o Ji-Paraná. Lá vem o Ji-Paraná. Fez o passe mal. Mal o passe do Pink. Tentava encontrar o Carlos Magno. Encontrou foi o Sorbara. Sorbara fez o passe mais à frente. Lá vem o Porto Velho. Então bate e rebate. A bola fica com o goleiro Gabriel. Agradecer a todo mundo que está acompanhando a gente aqui. Nos comentários, na live. Deixar um abraço aqui para o time de Magalhães Bastos. Muito obrigado aí pela audiência de vocês. Valeu, Felipe Alexandre. Almir Manu, torcedor do Galo. Bora, Gipa, buscar o empate. Felipe Alexandre, Renan, melhor zagueiro de Magalhães Bastos. Boa sorte, que legal. Aí o Renan já fez, já marcou o dele. Josué Silva tá metendo a boca aqui no time do Porto Velho. Ih, rapaz, olha lá, ó o vacilo. É, lateral. Lateral a favor da equipe do Ji-Paraná. Foi bem ali. O camisa número 8, o KT. O vacilo ali do Maurício Leal. Eu acho que o meu instituto vai acertar, viu? Vai se formando uma nuvem. Será que vem chuva no finalzinho do jogo? Pode acontecer, né? 24:50. Segundo tempo. Porto Velho 1, Ji-Paraná 0. E a disputa. Disputa grande no campeonato estadual. Porto Velho que vem ganhando bastante nos últimos tempos. Vem disputando aí com o Real Ariquemes. Justamente a ver quem manda no estado, né? Mas o Ji-Paraná, que é o maior campeão da competição, pode acabar também ganhando da equipe do Porto Velho. Pode acabar empatando, pelo menos. O Ji-Paraná tá chegando bastante. Até que ultimamente aí, nesses últimos minutos, com as alterações, o Porto Velho se mostrou um pouco mais eficiente, né? Mas o Ji-Paraná vai buscar um empate aqui no estádio Aloysio Ferreira. É lateral a favor da equipe do Porto Velho. Reclama ali o zagueiro Nildo. Você vê aí na imagem. Mas a bola é do Porto Velho Esporte Clube. Deixar um abraço aqui para quem mais também está acompanhando com a gente. A Márcia do Acre. Muito obrigado, Márcia. Um beijo para você. Almir Manu mandou a Gipa com 10 jogadores. Voltou melhor para o segundo tempo. É verdade. Isso foi uma coisa que a gente observou aqui. Mesmo com 10 jogadores, o Paraná foi muito bem. Olha a falta em cima ali, rapaz. Falta a favor do Porto Velho em cima do jogador número 16, o Alan Pires. Você vê na repetição aí. Foi o camisa número 15 do Ji-Paraná, o Maurício, que entrou ainda no primeiro tempo, quando o Adriano Apodi acabou sendo substituído por uma lesão no joelho, né? A gente torce aí para a recuperação plena do lateral, camisa número 2, o Adriano Apodi, que vinha fazendo bom jogo pela equipe do Ji-Paraná. É o Galo da BR, fora de casa. É a Locomotiva do Norte em casa, com o apoio da sua torcida. E você escuta, você acompanha tudo aqui no Ao Vivo Play, na TV Locomotiva e também na Rede TV Rondônia. Lá vem o Porto Velho. Apita o árbitro, levantamento dentro da área, vamos ver para onde vai. Foi forte demais o levantamento, mais um desperdício no ataque da equipe do Porto Velho. Você vê na repetição, mandou mal o levantamento ali.
jogador do Porto Velho, que foi o Cabelo. O Cabelo foi levantar ali no... na área, acabou não chegando, virou, foi tiro de meta. É bola do Ji-Paraná. Ji-Paraná com o técnico Berlan Silva. O Porto Velho com o técnico Márcio Parreiras. Inclusive, Márcio Parreiras já andou já para um monte de clubes aqui no futebol rondoniense. Márcio Parreiras já treinou o Barcelona, já treinou... aliás, o Barcelona de Rondônia, só para deixar claro. Já treinou o Guaporé, já treinou o União Cacoalense. E agora o Porto Velho é o quarto time rondoniense que o técnico de 41 anos comanda. Ele que teve a última passagem na temporada passada pelo Goitacás do Rio de Janeiro. Lá vem o Ji-Paraná. Ji-Paraná tá com a bola do lado esquerdo de ataque, é o Rivaldo, tocou ali mais atrás, fez o levantamento lá do outro lado, tira o Douglas, e a torcida gosta, recebe o Renan, fez o chutão, recebe o Douglas, ih rapaz, tocou errado o Douglas, a bola é do Ji-Paraná, fez o levantamento, Carlos Magno pede um toque de mão, não foi nada, não foi nada. Ji-Paraná tá com a bola. É. Tentou o levantamento ali o Pink. Recebeu agora o zagueiro, camisa número 4, Sávio. Olha só, o Porto Velho retomou. Lá vem o Porto Velho, olha só a jogada, estava impedido, impedimento marcado, o Pablo estava no ataque, já estava saindo ali o Gabriel. Gabriel foi bem, mas mesmo assim, olha aí, ó, você viu na repetição, não parecia estar não impedido ali o camisa número 23, o Pablo. É falta, falta a favor da equipe do Porto Velho, botou a mãozinha ali o Rivaldo em cima do Pablo. E aí, foi marcada a falta. Tem outra bola em campo. Gandula vai entrar ali para tirar. São 29 minutos e 40 segundos deste segundo tempo. 1 a 0 a favor da Locomotiva. Gol do Renan, o zagueirão. No minuto número 2, lá no primeiro tempo ainda. E você acompanha tudo com a gente na transmissão ao Vivo Play. Lembrando que você pode se inscrever no nosso canal. Todos os jogos do Porto Velho, em casa, com mando de campo, você vai acompanhar por esse canal, tá bom? E também hoje, com a transmissão e deixando um abraço para todos os amigos da Rede TV Rondônia, transmitindo para todo o estado de Rondônia, pela televisão também. Deixar um abraço para toda a galera de Ji-Paraná que nos acompanha. Muito obrigado pela sua audiência. Lá vem o Jipa, para fora! Bateu bem o camisa número 13 do Ji-Paraná. Que é isso, hein, rapaz? Camisa número 13 do Ji-Paraná foi muito bem. O Kemerson, que é isso, hein, Kemerson? Mandou bem. E lá vem a alteração na equipe do Ji-Paraná. Entrou camisa número 18 para a saída do camisa número 16. O 18 que é o... o 18. O 18 é o Ivaldo. A gente tem o Rivaldo, que é o 14, mas o camisa número 18 é o Ivaldo, que entrou no lugar do Biel. O Ivaldo, que é o Manjuba, né? O famoso Manjuba. Muita gente pedia ele aqui na live do YouTube, na transmissão da TV Locomotiva. Muita gente pedia o Manjuba. E ali confirma a alteração. A saída do camisa número 8. Quem saiu ali agora foi no Porto Velho. Então o Cabelo saiu. É isso, Cabelo saiu para a entrada do camisa número 14 aqui nessa transmissão. Ih, rapaz, foi falta. Falta pra cartão. Cartão amarelo dado. Ali pro jogador da Locomotiva. A gente já vai saber quem que foi ali. Mas foi dado amarelo ali, o Fledes Rodrigues Santos. Pro jogador, camisa número 23. É isso, né? Camisa número 23, que é o Pablo. Entrou agora no segundo tempo, já levou amarelo. Amarelo. Pro jogador da Locomotiva, fez falta na frente da área. E você acompanha tudo aqui na nossa Locomotiva TV, na TV Locomotiva. Muito obrigado pela audiência. Quem entrou ali foi o Jailson. Jailson entrou no lugar do Cabelo. Então, o Jailson no lugar do Cabelo. Eu tô repetindo essas coisas aqui, gente, é que eu tô anotando, né? Hoje eu tô sem comentarista. Quer comentar, Jona?
Joanã fez uma cara aqui não tão boa. Eu vou ficar na minha. Nosso diretor de imagens, Joanã Davis, fazendo essa transmissão junto com a gente aqui na Ao Vivo Play. Lá vem o de Paraná. Na bola parada, Carlos Miguel. Carlos Magno. Tá com a bola, apita. Lá vem o de Paraná. Passa pelo lado esquerdo do goleiro Pereira. Bateu agora tirando da barreira ali, né? O Carlos Magno. A gente vai rever a batida do Carlos Magno na bola. Você vê tudo aqui, ó. Na transmissão Ao Vivo Play. Rapaz, o Pereira ficou plantado lá. Passou um pouquinho longe, mas assustou. Assustou a torcida da Locomotiva. Cartão amarelo agora pro Pereira. Ou não? Não. Na próxima vai ser amarelo. O Fledge já avisou ali, ó. Tá demorando muito pra repor a bola, Pereira. Tô de olho em você, hein. Na próxima não tem desculpa. E aí já ameaçou ali que na próxima pode receber o amarelo o goleiro do Porto Velho. Porto Velho que tá tentando controlar um pouco mais o jogo. Justamente tentando segurar esse resultado, né? Não teve mais nenhuma chance muito clara de gol. Então isso assusta um pouquinho a torcida da Locomotiva, enquanto o de Paraná também não teve mais chances claras. Agora teve nessa jogada de ataque aí, com a falta que o Carlos Magno bateu. Inclusive é o cobrador das bolas paradas nessa partida. São 33, já quase 34 minutos do segundo tempo, você acompanhando a gente, ó, muito obrigado pela audiência. Vamos ter mais uns 15 minutos aí de jogo, sem dúvida alguma. Lá vem o Porto Velho. Porto Velho tá com a bola. Lá vai o Cabigol. Cabigol fez o passe no meio. Foi muito longo o passe. Não, Cabigol, não é assim, né? Rapaz, a bola ia chegar ali no camisa número 20 do Porto Velho. Olha só o lançamento. O lançamento da equipe do Paraná. Já tocou pra trás, já vai receber de novo. Ali o camisa número 18, o Manjuba. Tanto pedido pela torcida do Galo da BR. Lá vem o camisa número 8, o KT jogou muita bola, o KT nessa partida. Agora tá sentindo ali, a torcida chia com o KT, fala: levanta daí, KT, não foi nada, não foi nada. E você acompanha tudo com a gente aqui. Olha só o ladrão, olha o ladrão Guarate, sai muito bem na jogada o Guarate, mas a bola saiu também. É lateral a favor da equipe do de Paraná. E vai vaiando aí, ó. A torcida do Porto Velho não gostou da marcação ali. É lateral a favor da equipe do Porto Velho. Thiago Guarate já pede desculpas ali por ter mandado a bola pra fora ainda agora nessa jogada. Porto Velho vai gostando do tempo, vai gostando do jogo. Técnico Márcio Parreiras vai pedindo pro time dar aquela segurada, tentar manter a vantagem no placar. Enquanto o técnico Oberlan Silva já fez as suas alterações aí no de Paraná. Justamente pensando, né, alterações mais táticas, pensando em como fechar um pouco mais o de Paraná e também mandar esse time pro ataque, né? O de Paraná que tá com um a menos, o Vitinho foi expulso no final do primeiro tempo. Tá com a bola o Juninho. Recebe agora a camisa número 14 do Porto Velho, o Jailson. Vai tocando bola com o Douglas. Deixa a bola aqui com o Alan. Rapaz, foi lateral. Tá no chão ali o Douglas, mas não foi falta. Foi fazendo a jogada ali o Alan Pires junto, enfim. É só o segundo tempo da quarta rodada do Campeonato Rondoniense. Vem muito campeonato ainda pela frente. Quarta rodada do Campeonato Rondoniense de Futebol com esse jogo terminando 1-0 a favor da Locomotiva. O Porto Velho vai terminando essa rodada com 10 pontos na primeira colocação. O Paraná com 7 pontos na segunda colocação. Real Ariquemes na terceira colocação com 6 pontos. Quem também tem 6 pontos é a União Cacoalense, que fica em quarto lugar no Campeonato Rondoniense. Esse é o G4 do Campeonato Rondoniense de Futebol 2023. Ainda tem alguns jogos nessa rodada. Ainda hoje, 7:30 da noite, no estádio Aglair Tonelli, em Cacoal, tem União Cacoalense contra o Real Ariquemes. Também hoje ainda, no mesmo horário, só que no estádio Portal da Amazônia. No estádio Portal da Amazônia, o Vilhenense enfrenta o Genos, 7:30 da noite de hoje. Domingo, amanhã, 4 da tarde, no estádio Cassolão, em Rolim de Moura, tem Guaporé contra o Rondoniense Social Clube. Às 4 horas da tarde, Rondoniense que está na lanterna, com 0 pontos. Esse campeonato ainda não conseguiu ganhar. O Rondoniense que, inclusive,
está jogando agora em Ariquemes, né? Um rondoniense que nasceu em Porto Velho, na zona leste de Porto Velho, agora se mudou para Ariquemes, vai enfrentar amanhã o Guaporé, que é o vice-lanterna, com apenas um ponto. Vai ser o jogo decisivo também para ver quem é que consegue se salvar ali daquela lanterna. É falta a favor da equipe do Paraná. Carlos Magno tá na bola. O cara que cobra todas as faltas, todos os escanteios, as bolas paradas. Carlos Magno tá com a bola. Apita o árbitro. Lá vem bola dentro da área da equipe do Porto Velho. Segura, Pereira. E a torcida gosta, mas o árbitro vai lá dar aquela conferida. Já é pressionado pelos jogadores do Paraná, porque o goleiro deu uma sentida ali. O Pereira deu aquela sentida, vai segurando a bola também. Ficou no chão Pereira. E aí os jogadores vão discutindo. O Porto Velho, o Paraná. O próprio árbitro vai ali. E aquela coisa, né? Quando o goleiro cai, não tem como. O jogo é parado para atendimento. 38 minutos, 30 segundos. Muito obrigado a todos que nos acompanham pelo YouTube. Nos comentários, ó. Valda Maria mandou: vamos, Porto Velho, vamos, Maurício. E ela pediu dar um alô aí. Alô pra você, Valda Maria Marcial. Muito obrigado pela audiência. Alan Magno mandou aqui, ó: Renan, o melhor zagueiro do Rio de Janeiro. Pô, já deixou o dele, hein? Valeu. Nani Melo também, ó: vamos, Porto Velho. A Valda Maria Marcial é sobrinha do Maurício. Pô, que legal, que bacana. O Adilson Nascimento tá aqui metendo a boca no árbitro, no Fledes Rodrigues Santos. Rapaz, tá metendo a boca nele aqui. Falou que ele prejudica o Paraná. Tá bom, é a opinião do Adilson Nascimento. Vai repor a bola a equipe do Porto Velho. Douglas tá com a bola. Lateral esquerdo da equipe da Locomotiva. Fez o lançamento lá do outro lado, já inverteu, tentava buscar o camisa número 23, o Pablo. Não conseguiu chegar a bola nele. Nublado o clima em Porto Velho. Estádio Aloísio Ferreira, quarta rodada. Porto Velho contra o Paraná. É a Locomotiva contra o Galo da BR. Lá vem o Porto Velho. Lá vem o Porto Velho com a camisa número 23. O Pablo já fez o passe já pro Guarate. Entrou na área. Tira dali o camisa número 13 da equipe do Paraná. O camisa número 13, que é o Kemerson. Tá bem no jogo. Entrou bem também o Kemerson. E é escanteio a favor da equipe da Locomotiva. Quem tá na bola é o Guarate. Lá vai o Guarate. Camisa número 2. Entrou agora no segundo tempo, substituindo o Felipe Chavão. Guarate já tem amarelo, inclusive. E lá vem jogada de ataque da equipe do Porto Velho. Levantamento na área. A bola tá lá por cima. Tira a defesa do Paraná. Vamos ver com quem sobra a bola. Sobra com o Porto Velho. Tá na bola ali o camisa número 16, o Alan Pires. Tá marcado o Alan Pires. Fica no chão o marcador. Alan Pires ainda com a bola, procurando opções, já pede opções. E a torcida chia, não gostou. Recuou a bola lá no zagueiro. Ih, sentiu o Renan. Sentiu o Renan e me parece a panturrilha. Talvez seja cãibra, vamos torcer para ser cãibra, né? Já estamos com 40 minutos do segundo tempo. Às vezes você pode sentir ali, ó. Já foi ajudar ali o Renan, o jogador da equipe do Paraná. Foi isso mesmo, cãibra na panturrilha. Ih, rapaz, vai dar. Tá dando briga aqui, ó. Tá dando briga entre os jogadores do Porto Velho e do Paraná. O Gabriel, o goleiro do Gipa, já tava ali tentando ajudar a separar essa briga. É treta, rapaz. É jogo importante, valendo a liderança. Ê, dá um oi aqui, pô. Dá um oi aqui. Você. Esse aqui é narrador de verdade, vem aqui, pô. Dá um oi. O narrador de verdade vai dar oi pra vocês agora. Oi. Que tá achando do jogo, meu velho? Bom, muito bom. E o Porto Velho vencendo, melhor ainda, né? Deixa um abraço aí pra galera da Rede TV que tá acompanhando esse jogo. Um abraço para todo o pessoal da Rede TV de Paraná, pessoal da Rede TV aqui de Porto Velho, todo o estado de Rondônia que se liga na Rede TV no SGC. Um abraço para todos. Quando é que tem o Tá na Rede? Tá na Rede todos os sábados, a partir das 12 horas, ao vivo, para todo o estado de Rondônia, e contamos com a sua audiência. Valeu, aí ó, é o narrador de verdade, pô, porque eu tô aqui só pra cumprir ordens. Ah, que maravilha, que legal a gente poder receber aqui o nosso querido Cláudio Batista, narrador e apresentador da Rede TV Rondônia. Você que nos acompanha pela Rede TV Rondônia, muito obrigado pela audiência também, toda a galera em Paraná, também em Porto Velho. Essa é uma transmissão ao vivo play, e você que tá junto com a gente, muito obrigado pela audiência. Você também aqui pelo YouTube,
TV Porto Velho Esporte Clube e a Locomotiva TV, TV Locomotiva. Agora nesse segundo tempo já tá um... O pessoal já tá cansado, né? É, rapaz. É o Jiparaná com um a menos. É o Porto Velho também já tentando administrar o jogo. O Renan tá recebendo atendimento lá do lado de fora do campo. E olha aí, ó. Fair play. Devolve a bola pra equipe da Locomotiva ali. O lateral do Jiparaná. É lateral a favor da equipe do Porto Velho. Vai cobrar o lateral ali, ó. O Porto Velho. Deixou um pouco mais à frente. Cabeceou ali o Alan. Você que tá acompanhando a gente, obrigado pela audiência. Tá com a bola o Jiparaná. Ih, rapaz. Quase deixou no chão o Cabixi ali, ó. Esse foi o Nildo. Tocou com o Pink. Recebe agora o Carlos Magno. Já jogou a bola lá dentro da área. O Bumba, meu boi. Vai receber aqui do lado esquerdo. Passou. Passou a bola dele. Ali o atacante da equipe do Jiparaná. Foi tentar uma bola ali pelo Carlos Magno, camisa número 10. O meia, o pensador do Galo da BR. É só tiro de meta a favor da equipe do Porto Velho. Pereira tá na bola e vai recolocar ela em jogo. O jogo já tá um pouquinho mais morno. Tá um jogo mais... jogadores mais cansados, enfim. O Rubens Alves está dizendo que tem que ter 6 de acréscimo. Já estamos com 44 minutos praticamente. E a galera que nos assiste aqui, ó, já tá deixando aí até as suas apostas nos acréscimos. Você vê que tem site de aposta que tem como apostar os acréscimos? Isso é maluquice, né? Tudo pra gente ganhar dinheiro. Então, tá bom, né? Só que tem que acertar. Eu só tenho esse detalhe, assim. Se não tivesse esse lance de ter que acertar as apostas, eu ganharia dinheiro. Enquanto isso, é amarelado ali o jogador da equipe do Porto Velho. Fez falta lá no ataque. Aliás, na defesa do Jiparaná. E mais um jogador do Porto Velho sente. Agora é o Cabixi. É o Cabigol. Tá sendo ajudado ali pelos jogadores do Porto Velho. Todo mundo sentindo cãibra. O físico pesa, rapaz. Não tá fácil pra ninguém. E lá vai entrar a maca pra poder ajudar ali o Cabixi. Tá desde o primeiro tempo já correndo pra um lado, pro outro. Pra cima, pra baixo. E sem dúvida, cansa, né? Chega uma hora que o corpo pede. O quarto árbitro já tá com a placa ali nas mãos. 7 minutos de acréscimo. Vamos até... os 52. 7 minutos de acréscimo. Foi dado ali pelo quarto árbitro. Que é o Mário Roberto Araújo da Costa Silva. Lá vem o Porto Velho. Guarate de cabeça. Tentou encontrar ali o Sorbara, não conseguiu. E lá vem o Jiparaná. Lá vem o Galo. Tá com a bola ali o KT. Foi pra linha de fundo. Chega a marcação, rapaz! Que é isso? O Pablo chegou ali na marcação, bateu a bola ainda no KT e é tiro de meta. O KT reclama muito ali, ó. Vai levar amarelo. Amarelo por reclamação pro KT. Que loucura, que jogo maluco! Você acompanha tudo com a gente aqui na Ao Vivo Play, na TV Locomotiva e na Rede TV Rondônia. E a torcida da Locomotiva vai xingando aí o KT, rapaz. Escutem! Ah, eu botei o microfone na hora que já tinham parado de xingar. Eu sou lento, desculpa. Douglas faz o lançamento lá no ataque, tentando encontrar o Pablo. E não consegue, a bola é do Jiparaná. Recebe mais uma vez o KT, jogou muita bola o KT. Já tirou ali da marcação do Pablo. E lá vem ele no meio campo. KT fez a virada de jogo. Recebe agora do outro lado, jogador do Jiparaná. E é Bumba, meu boi, de novo lá dentro da área. Tentou receber ali o KT, mas chegou antes o Guarate e a bola é do Porto Velho. Tá com a bola o Pablo, tocou um pouco mais ali no meio. Esse aí é o Juninho, perdeu a bola o Juninho. A bola é do Jiparaná. Que jogo maluco, você acompanhando tudo nessa transmissão ao vivo play. É a TV Locomotiva, fazendo essa transmissão da quarta rodada do Campeonato Rondoniense. Lá vem Carlos Magno, tentou a batida de fora. Não pega ninguém. É tiro de meta. Estão pedindo bola ali, ó. Aí, chegou a bola agora no Pereira. Vai cobrar seu tiro de meta, 47 minutos do segundo tempo. 1 a 0 a favor da equipe da Locomotiva.
O Rubens Alves disse que foi justo, 7 minutos. Ele que é irmão do técnico Berlan Silva, que legal. Um abraço pra você, viu, Rubens? Tá aí o técnico do Ji-Paraná, o Berlan Silva. Já fez um monte de alterações e dá pra dizer que o Berlan Silva foi muito bem, né? A gente teve a expulsão do jogador Vitinho no final do primeiro tempo. Acabou reclamando demais com o árbitro. Logo, logo na súmula a gente vai descobrir o que ele falou ali de tão pesado pro Fledes Rodrigues Santos. Mas foi expulso bem no início do primeiro tempo. E aí o Berlan Silva teve que agir, né? O técnico do Ji-Paraná fez as suas alterações, colocou o time em campo tanto pra defender quanto pra atacar. E aí tá o Ji-Paraná no ataque, ó. Lá direito de ataque. Fez a passagem. Levantamento dentro da área. Vai receber o jogador do Ji-Paraná. Um atrapalhou o outro, velho. Ih, olha a treta. É, rapaz. Reclamou ali, ó. Com o companheiro. O camisa número 18. Esse aí foi o que atrapalhou o outro cara. Esse é o Rivaldo. O 18 era o Manjuba. Que loucura, rapaz. O pessoal ficou meio zoado ali, mas tá bom. 48 minutos, 30 segundos. Você acompanhando tudo aqui na TV Locomotiva, na Rede TV Rondônia. Essa é uma transmissão ao vivo play. Muito obrigado pela sua audiência. Agradecer aqui a galera que tá acompanhando a gente, o Maurício. Olha só, a galera da equipe do Maurício Leal, o zagueiro, tá acompanhando a gente aqui, ó. Que legal, pai do Maurício Leal. Na torcida, valeu, valeu, um abraço pra você, Maurício Leal. Deixa um abraço pra Lúcia Cristina, tá torcendo pro Porto Velho, quer mais um golzinho. É importante, né, sempre essa soma de gols é importante. Olha só, lá vem o levantamento, tira dali a defesa do Porto Velho e lá vem tentando montar o contra-ataque. A torcida pede o contra-ataque, tá tocando bola, ih, ó o ladrão. Ei, rapaz, Guarate não consegue encontrar o passe. Lá vem o Porto Velho, o Ji-Paraná, o Carlos Magno tá com a bola. Tá marcado por dois, falta! Falta do Sorbara em cima do camisa 10, o Carlos Magno. O Sorbara que leva cartão agora. O Sorbara já tá meio cansadinho, né? A torcida da Locomotiva não gostou desse cartão pro Sorbara. É uma xingadinha de leve no árbitro Fledes Rodrigues Santos. É mais uma falta de ataque a favor da equipe do Ji-Paraná. Até o Pereira veio dar uma dica aqui, ó, pro Carlos Magno. Calma, calma, Carlos Magno. Faz o levantamento daquele jeito que você treina. É mais ou menos isso que disse o Pereira ali. O Pereira não, o Gabriel, o goleiro do Ji-Paraná, pro Carlos Magno. Já vai sinalizando ali pro ataque. Fledes Rodrigues Santos dá aquela olhadinha. E lá vem bola na área da equipe do Porto Velho. É o Ji-Paraná tentando mais um ataque, autoriza o árbitro. Lá vem bola, levantamento. Ih, rapaz, foi a meia altura. Cobrou mal ali o Carlos Magno. É lateral a favor da equipe do Ji-Paraná. 50 minutos, vamos até 52. Últimas tentativas de ataque do Ji-Paraná. Cobrou o lateral lá dentro da área, tira dali o Maurício Leal. E a bola sobra com o Porto Velho, lá vem. Olha só, rapaz, a equipe do Ji-Paraná vai tentando se recompor, mas o Porto Velho vai pro ataque, tá no ataque Alan Pires, tira dali o jogador da equipe do Ji-Paraná, o Maurício, camisa número 15. E lá vem o Ji-Paraná, última tentativa no ataque, já tá marcado já por dois. Toca mais atrás, Pink com a bola. Aí já vai tentando administrar um pouco mais, tentando manter a posse de bola, pra ver se faz o levantamento lá na área. Recebe aqui o KT, camisa número 8, vai pra cima da marcação. KT com a bola, fez o levantamento lá dentro da área, tira dali o defensor do Porto Velho. O Douglas joga a bola lá pra fora da área, foi falta de ataque. E já pra praticamente encerrar o jogo. Enquanto isso, a comissão ali do Porto Velho vai pedindo cartão, vai dando aquela pressionada. Douglas já levanta e vai cobrar a falta ali o Pereira, goleiro do Porto Velho. 51 minutos, 45 segundos. O árbitro pede a bola. A bola vai ser colocada de novo em campo. O Pereira vai cobrar a falta. Os interessados são os jogadores do Ji-Paraná. O Porto Velho já está cansado. Pede mais um minuto. O árbitro Fledes Rodrigues Santos. Vamos até 53 minutos. Agora 52 e 10. Pereira vai com toda calma recolocar a bola em jogo. 1 a 0 a favor da equipe da Locomotiva. Contra o Galo da BR.
É disputa da liderança. Quem está na liderança agora é o Porto Velho. Aí bola para o ataque da equipe da Locomotiva. E lateral. Lateral a favor do Porto Velho. Agora sim é lateral. Douglas manteve ali a bola. Tá todo mundo cansado, essa é a verdade. Já coloca ali mais um minuto o quarto árbitro. E tá todo mundo cansado. Alan Pires tá com a bola, já tá marcado. Marcação do Giparaná vai cerrada em cima do Alan Pires, que vai tentando manter o tempo ali, ó. O tempo é a favor dele. Alan Pires ainda no ataque. Já recupera a bola o Giparaná. Vai tentar fazer a jogada de ataque o Giparaná. Vai tocando bola, recebe o goleiro Gabriel. Tocou ali no Nildo. Nildo vai procurar. Fim de jogo. Porto Velho 1, Giparaná 0. O Porto Velho assume a liderança do Campeonato Rondoniense de Futebol. A quarta rodada prometeu e entregou. A torcida da Locomotiva sai satisfeita, sai feliz. Você vê aí, ó, as bandeiras da Locomotiva tremulando no estádio Aloysio Ferreira. Jogadores mortos, jogadores tão cansados de um grande confronto. O jogo pode não ter sido lá com as melhores qualidades técnicas, mas foi muito bacana a gente poder ter justamente aí essa partida aqui no estádio Aloysio Ferreira, justamente valendo a liderança do Campeonato Rondoniense de Futebol. Ali agora os jogadores vão se cumprimentando ali. Jogo muito importante. O Galo da BR, que é o grande campeão do Campeonato Rondoniense, né? Tem 9 títulos. O Porto Velho, a Locomotiva, é bicampeã do Campeonato Estadual 2020-2021. Vários jogadores desses campeões em campo hoje. E a torcida da Locomotiva fica satisfeita com o placar. Pode não ter ficado satisfeita muito com o jogo, né? Mas o jogo também se configurou muito complicado. Fazer um resuminho aqui pra você. Logo no primeiro tempo, aos 2 minutos, o zagueiro Renan, número 4, fez o gol. E um levantamento no escanteio, onde o Caio Vinícius cobrou. 1-0 pra Locomotiva. E de lá pra cá, era a chance de um lado pro outro, de um lado pro outro. Momentos onde o Porto Velho atacou mais, momentos onde o Giparaná atacou mais também. E logo no final do primeiro tempo, o Vitinho acabou falando algo pro árbitro ali, que a gente vai entender logo depois quando tiver a súmula. E tá tendo confusão lá na torcida. Confusão na torcida, entra a polícia militar com spray de pimenta e tudo mais. Os jogadores do Giparaná vão ali reclamar com os torcedores. Agora os jogadores do Porto Velho vêm pra cima dos jogadores do Giparaná. Vai tentando separar ali os policiais com spray de pimenta. Você acompanha tudo aqui na Ao Vivo Play, na TV Locomotiva e na Rede TV Rondônia. Até o DJ tá entrando na confusão pedindo para que acabe essa briga. A polícia militar do estádio de Rondônia vai ali tentando separar. Comissão técnica do Porto Velho já pede para separar essa briga. É briga que parece ter começado entre alguns torcedores da Locomotiva contra jogadores do Giparaná. Mas é uma briga totalmente desnecessária. O torcedor tá aí para brigar, para xingar, para comemorar mais pro Porto Velho. Os jogadores têm que entender que é assim que funciona. O torcedor é passional e os jogadores são profissionais. Então a gente repudia completamente em nome do Porto Velho Esporte Clube tanto a atitude dos jogadores do Giparaná em ir para cima dos torcedores, quanto também, caso tenha acontecido algo mais e a gente não tenha visto também, dos torcedores. Às vezes a gente sabe, talvez por tentar acabar colocando os jogadores do Giparaná em algum tipo de risco, mas não me parece ter acontecido isso. Acho que realmente foi alguém que perdeu a cabeça ali, algum jogador do Giparaná parece ter perdido a cabeça. Enquanto isso, a torcida do Porto Velho e os jogadores vão fazendo a festa. A polícia militar já fez o seu trabalho, os jogadores do Giparaná já vão se retirando. Enquanto você vê essa festa aí, peraí que eu quero entender o que está acontecendo ali. Continua a confusão ali entre os jogadores e os torcedores, uns jogando águas nos outros. Se realmente foi isso que aconteceu, de torcedores jogando água nos jogadores, aí realmente a gente lamenta, né? Porque não é para isso que a torcida está aqui. A torcida está para comemorar, a torcida está para ser feliz, enquanto a polícia militar
vai colocando ali spray de pimenta contra os torcedores do Porto Velho. Jogadores do Ji-Paraná deveriam se retirar do campo. Não precisa disso, não precisa disso. Não precisa desse tipo de ação. Enfim, a gente está acompanhando tudo por aqui, você está vendo todas as imagens. Os torcedores do Porto Velho agora, aliás, os jogadores do Porto Velho vão se reunindo ali, comemorando a vitória. A gente torce para que os jogadores do Ji-Paraná se retirem do campo, para que evite cada vez mais esse tipo de confusão, né? A torcida acaba ficando um pouquinho próxima aqui. Às vezes alguém acaba se excedendo nessa comemoração. Vai entrando também a patrulha de choque da polícia, também para tentar evitar esse tipo de confusão. Parece que os jogadores do Ji-Paraná agora sim vão se retirando. Foram até os policiais ali na viatura da Polícia Militar para dizer o que aconteceu. E você acompanha tudo com a gente aqui na TV Locomotiva. Enfim, a gente estava falando aqui sobre o que estava acontecendo no jogo. Eu acho até melhor que a gente possa ficar com a parte bonita, que foi justamente a disputa pela liderança do Campeonato Rondoniense de Futebol. No final do primeiro tempo teve jogador do Porto Velho expulso. E aí, perdão, torcedor do Ji-Paraná expulso, né? O Vitinho. O Vitinho do... Ah, perdão, falei torcedor. Não, é que os torcedores estão fazendo a festa ali com os jogadores, perdão. Enfim, o Vitinho, jogador do Ji-Paraná, camisa número 9, foi expulso bem no final do primeiro tempo. E aí... o segundo tempo já ficou um pouco mais aberto. O Ji-Paraná jogou muita bola no segundo tempo. O Porto Velho também conseguiu aproveitar aí as suas oportunidades, né, já que estava em vantagem numérica entre os seus jogadores. E aí foi um jogo lá e cá, até o momento que as duas equipes cansaram. E aí sim o jogo ficou um pouco mais truncado. Porto Velho tentando administrar um pouco mais o seu resultado. Enfim, o que importa mesmo foi o que aconteceu dentro de campo, porque o que ficou aqui no final da partida foi uma situação muito chata, muito feia, onde a torcida briga com os jogadores. Bom, essa transmissão vai ficando por aqui. A gente agradece a todos vocês que nos acompanharam. É uma transmissão ao vivo play, transmitindo para você pela TV Locomotiva, transmitindo para você em qualquer lugar do estado de Rondônia, pela Rede TV Rondônia também. A gente agradece pela parceria de todos vocês, torcedores da Locomotiva, torcedores do Galo da BR, você que torce pelo futebol de Rondônia. Muito obrigado pela sua audiência, pela sua parceria. Siga para mais informações as nossas redes sociais, portovelhoe.c no Instagram, também no Facebook. E também, claro, a gente pede para que você se inscreva no nosso canal, no TV Porto Velho Esporte Clube, a TV Locomotiva, levando para você todas as emoções de Porto Velho 1, Ji-Paraná 0, Campeonato Rondoniense de Futebol. E você acompanha com o mando do Porto Velho os jogos aqui com a gente na TV Locomotiva. Um abraço, bom final de semana para todos e avante Porto Velho!